dia! Começa agora o programa Fórum 11:30, nesta quinta-feira, dia 6 de abril de 2023. Eu sou Drida Lorenzo. Eu sou Renato Rovai, que tal? É isso aí, Rovai, comunidade, começando aqui o programa pré-Páscoa, né, Rovai? E hoje a gente vai falar aqui sobre as demissões em massa no jornalismo da Globo, maior emissora do Brasil. E aí, muitas demissões, clima péssimo na empresa e também as entidades estão denunciando etarismo nas demissões. A gente vai conversar sobre isso. A gente recebe aqui o jornalista e presidente do Centro de Estudos de Mídia Independente, Barão de Tararé, o Altamiro Borges, o nosso querido Miro. E também vamos receber Lola Aronovitch, professora da Universidade Federal do Ceará, especialista nessa questão das violências no submundo na internet, né, Rovai? E que participou no grupo de transição da elaboração do relatório que apontava o crescimento do extremismo de direita entre adolescentes e jovens no Brasil e falava aí sobre iniciativas importantes para serem adotadas para a prevenção de ataques em escolas, como o que a gente viu ontem em Blumenau. E ainda teremos o Fala Rovai, né, Rovai? Ainda temos Fala Rovai, que ainda está aqui em maturação. E também você vai ver aqui em primeira mão a entrevista do presidente Lula com jornalistas. O nosso querido Mauro Lopes, âncora do Fórum Café, está lá no Palácio do Planalto, assim como o Miguel do Rosário. Eles estão lá nesse café da manhã com o presidente. Você vai ver aqui imagens exclusivas. Já vou colocar aqui uma da chegada. Olha aqui, ó. Paulo Lopes, antes do Lula chegar, passar aqui de novo. Olha só os bastidores desse café da manhã. Não tem transmissão ao vivo, então você vai ver Só vai ver só aqui. aqui, né, Rovai? Olha Só vai só. ver aqui. De novo aí, vou pôr para vocês. Palácio do Planalto. Com o presidente Lula. Já tem até também. Bom, vamos esquentando aí. Daqui a pouco tem um vídeo dele falando sobre a entrada de capital externo, privatizações, né, Dri? Exatamente. Tem também lá das Europa. O nosso Henrique Rodrigues cobrindo o governador Rafael Fonteles, do Piauí, que está lá para um encontro. Eu tinha falado isso aqui já, para discutir hidrogênio verde, se não me engano. Hidrogênio verde. Produção de hidrogênio verde no estado do Piauí, que é algo que não existe no Brasil, não tem essa produção ainda em nenhum lugar, nenhum estado. E o Piauí aí passando na frente de todo mundo. Governador está lá, um governador jovem, governador que fez uma gestão à frente da Secretaria de Administração do governo e transformou o Piauí num exemplo de estado com as contas em dia, né? E por isso acabou sendo eleito no primeiro turno. O Henrique Rodrigues passou informações desse evento para a gente também. Muito bom, então você vai acompanhar aqui no Fórum 11:30. Já vou dar um salve para quem está chegando. Olha a Célia Soares, Rovai. Queria ser o Pires da xícara do Maurão. Ah, queria estar lá naquele café, nesse café da manhã, né? Pois é. Bom dia, Cláudia Valério. Muito obrigada, casal maravilhoso dela de Diadema, São Paulo, professora. Isso aí, eu estava lendo o artigo para ser professora. Ah, é um ato de coragem no Brasil, né? Muito obrigada aqui pelas mensagens. Vou pedir para você, que já chegou, deixar o seu like aqui na nossa live de hoje e também se inscreve no canal. Veja se você já é inscrito no canal, rumo aqui aos 500 mil inscritos, né, Rovai? Então, bora lá se inscrever e ativar o sininho para receber as notificações dos vídeos aqui da TV Fórum. E olha só, torcendo para Fórum fazer perguntas. O Mauro já fez perguntas, né, Rovai? Pergunta E sobre o ensino médio. exato. E a resposta não é, digamos, animadora.
Segundo o Mauro, ele vai vir aqui explicar melhor, o Lula disse que não vai ter essa história de interromper a reforma do ensino médio, que ela vai prosseguir. Então, é preciso entender melhor o contexto da resposta do Lula, mas o movimento social da educação mais progressista é contra essa reforma do ensino médio, né, Lula? Exatamente. E bem alertou, né, o Daniel Cara essa semana no Fórum Café que a luta continua, porque é só a suspensão dos prazos, né, não é a revogação da reforma que a gente viu aqui nessa semana, né, apesar, é uma meia vitória, né, teve uma pressão, né, dos estudantes, dos professores, né, ele conseguiu aí interromper essa, né, a implementação, mas não é a revogação ainda. E a Joyce está lembrando aqui, apoiem o documentário, exatamente. Pedi para o Guilherme colocar aqui no chat, o link está no comentário fixado também, está na descrição do vídeo. Então, quem ainda não apoiou, apoie esse documentário. Muita gente não apoiou, Dri, porque eu vou dizer para você, está baixo, a gente está com menos de 10 mil reais, a meta é 80, a gente só tem 35 dias, só 190 pessoas apoiaram. É muito pouco para a nossa capacidade de mobilização, né? Falo isso porque é um documentário essencial. Né? Nós fizemos toda essa defesa da democracia naquele momento trágico do dia 12 de dezembro. E a gente quer trazer a história por completo para você agora, para mostrar, inclusive, o que teria acontecido não fosse aquela fonte da Polícia Federal ter denunciado que o GSI era o quartel do golpe e teve reação do Heleno. Então, essa história, em detalhes, vai fazer justiça primeiro. Né? Aqui não há dúvida alguma de que os golpistas foram eles, porque agora eles estão querendo mudar a história. Então, precisa de um registro claro que mostre que não. E segundo, a mídia progressista, a mídia independente, a Fórum em particular, que fez essas denúncias, essas denúncias foram fundamentais para que o golpismo, em especial comandado pelo general Heleno, desse um passo atrás. Né? Isso vai ficar claro para vocês no documentário também. É isso aí. Então vamos começar falando da notícia de destaque dessa edição. Daqui a pouco a gente também comenta com os nossos convidados, que é essa questão das demissões em massa que a Globo tem promovido aí nos últimos dias e que tem levado aí a um clima de tensão e medo, um clima péssimo, segundo pessoas que trabalham na emissora, por conta da ameaça aí de demissões, já que várias demissões aconteceram já nos últimos dias, e o que tem sido considerada a maior onda de demissões no jornalismo da emissora da história. E foram demitidos nomes como Leila Sternberg, Fábio Turci, Marcelo Canelas, Juliana Morrone, todos demitidos aí nos últimos dias. Nos corredores da empresa, o clima é péssimo, tanto pelo desligamento dos colegas, quanto pela incerteza, porque ninguém sabe até quando, até onde vão as demissões. E nas redes, assim, tem sido divulgadas muitas fake news, a ponto de a repórter Zelda Mello, por exemplo, teve que desmentir a sua própria demissão, Ovai, e teve que colocar na sua conta do Instagram que no dia seguinte ela estaria no Bom Dia São Paulo, porque por conta da onda de fake news. E também o que tem levado aí a FENAGE, que é a Federação Nacional dos Jornalistas, e vários sindicatos dos jornalistas pelos estados, a contestar esse passaralho, né, como diz aqui no jargão dos jornalistas. E as entidades soltaram uma nota pedindo uma reunião urgente para contestar essas demissões em massas e também uma posição etarista da empresa, já que grande parte dos demitidos, ou vai comunidade, são profissionais com décadas de experiência, ou seja... Eu estava falando aqui com o Julinho isso. Por então, profissionais assim, mais velhos. A gente tem que tomar cuidado, né? Porque é o seguinte, quem é mais velho na Globo, ganha mais. Eles estão cortando salários mais altos. Né?
Então, acho que um equívoco da FENAGE é transformar isso numa discurso identitária ou de idade e tal. É, a Globo está cortando fundamentalmente os salários mais altos. Vai cortar os salários mais altos, vai colocar a molecada para pagar menos e trabalhar mais. É a lógica do capitalismo que sempre imperou em todas as suas, em todas as empresas que não valorizam a experiência, né? Então, isso se faz uma montadora e se faz a Globo. E acaba sendo socialidade. Agora, a gente tem que tomar muito cuidado, para não errar a mão na hora de fazer a análise. É um problema aí de questão assim, de mais-valia. Eu, como marxistamente, dizendo mais-valia. Luci, não interrompe. A gente dialoga. Tava... ele não me interrompeu. Diálogo, um interrompe o outro, gente. É do jogo. Você está aqui fazendo, está falando, o outro fala. É. Senão aqui vai ficar dois bobos, um sentado de um lado. Terminou? Agora é minha vez. A tempo, interrompe direto. Tempo, assim. Né? Agora é seu tempo. É. Mas é, essa questão acaba sendo, né, isso, né, Rovai? Os mais velhos demitidos, mas também... Agora, é isso, assim, porque ao invés de você denunciar a tentativa da Globo, né, de extrair mais lucro ainda dos seus funcionários, você acaba falando da questão da só da idade de quem está sendo demitido. Que é óbvio que é ruim, eu não estou dizendo, não. Pode ter etarismo, ideia que tem em muitos lugares, tem, mas não é, é isso que está definindo. O principal não é isso, tenho certeza. Se essas pessoas mais, com mais idade aceitassem ganhar metade dos estagiários, ficariam elas. Eu não tenho dúvida nenhuma, não tenho dúvida. Pois é. É, Rovai, e assim, tem gente perguntando... Ah, desculpa de novo, mas assim, você vê, por exemplo, quer ver uma coisa? Porteiro de prédio, os caras pegam aposentado para ganhar milão ali para ficar de porteiro de prédio, porque é mais barato, então não importa se o cara é velhinho. É, pois é. E tem gente perguntando, ah, mas para que essa polêmica da Globo e tal? Rovai, você acha que também isso não é um, assim, é, a importância de falar disso e tal? É um pouco também falar do jornalismo em si, porque a Globo tem sido muito atacada pelo bolsonarismo. É, como que você vê, assim, essas demissões nessa questão, assim, de uma empresa que, de certa forma, é a maior... do Brasil, né? A maior empresa jornalística do país. Ah, tá. Brasil, nem no Brasil ela é maior que o Google. Já ficou. Né? Não, maior do jornalismo. Ela é hoje é uma de comunicação de mídia, né? As plataformas isso, se tornaram muito maiores. Na área de comunicação, a Globo não é maior. As teles são dezenas de vezes maior, Vivo, Claro, TIM, etc. Mas assim, Dri, eu diria o seguinte, que a crise da Globo é uma crise que está se arrastando. Né? Aquele padrão Globo de jornalismo acabou, anterior que você tinha. Não, é, a Globo tem correspondente em 30 países. Já foi, já foi. A Globo tem salários milionários de jogador de futebol. Está acabando. A Globo tem sucursal em todo o Brasil, no Amazonas, no Chuí. Não tem. Enfim, tem-se aí um novo tipo. E agora ela está perdendo. O Adzenha vai vir aqui, ele vai falar disso, que ele manja bem disso. Ela está perdendo num espaço que é o principal no futebol. A Record e outras TVs estão ganhando nacos importantes do futebol da Globo. Nesse final de campeonato paulista e carioca, a Record, por exemplo, do Paulista, a Record derrotou, se eu não me engano, o Luciano Huck, um deles aí, no domingo, com Palmeiras e Água Santa.
no sábado, com Flamengo e Fluminense, tinha derrotado um outro programa lá, assim, de goleada. E trouxe, por exemplo, lá, demitiu o Kleber Machado, a Record foi lá e, puxa, pegou. Então, ela começa a ficar... Se ela solta os bons sonários, eles também podem perder para o concorrente. Está ficando difícil. Está ficando difícil. E não é nem a Record o adversário da Globo. Também é um erro achar isso, né? A Globo está perdendo para a internet, para os streams. Se você assiste que Record à noite... Você e a comunidade assiste Record? É uma ou boa vocês pergunta. Estão no Netflix, vocês estão aqui na TV Fórum? É isso que está concorrendo com a Globo. Tem razão, Rovai, é isso aí. Eu quero ver quem respondam aí no chat. Alguém assiste, né, TV aberta, né? Quem assiste, qual programa aí vê. É, digam aí pra gente, porque eu tenho, é isso, né? É, as pessoas agora. E a Globo tem tentado apostar nos streamings também com o Globoplay, né? Então é uma nova tendência aí, né? TV aberta aí, essa grade tá com os dias contados aí. É, olha só, queria trazer também mais uma notícia dessas últimas 24 horas, foi o depoimento do Bolsonaro na Polícia Federal, Rovai, comunidade, sobre o caso das joias. Foi por conta desse depoimento que o Bolsonaro voltou ao Brasil, interrompeu, né, o seu exílio, autoexílio nos Estados Unidos e veio ao país, já que ele teve que prestar depoimento à Polícia Federal por conta da questão das joias. Então, ontem ele esteve lá, Rovai, compartilhar a tela aqui com vocês, prestando esse depoimento, e diz que não se lembra, ele deu aí como... Imagina, né, Rovai? Não se lembra de nada. Ele foi lá e disse que, não, que só teve conhecimento da existência das joias em dezembro de 2022, um ano depois da entrada das mesmas no país. E também diz que não se lembra quem o teria avisado sobre o pacote de joias avaliado em 16 milhões e meio, que ele mandou avião, mandou o Mauro Cid, seu assessor, ajudante, assessor próximo, ajudante de ordens, vai lá pegar um avião da FAB para ir lá buscar as joias de 16 milhões e meio. Mas ele disse que só ficou sabendo ali de um ano depois. É, disse que também, Rovai, que ele quis evitar uma questão de diplomacia, um vexame diplomático com a Arábia Saudita. Enfim, diz que por isso que ele tentou reaver quando ele ficou sabendo, que ele tinha medo que os sauditas tomassem conhecimento da apreensão das joias na Receita Federal. O governo e a diplomacia brasileira seriam constrangidos com a situação. Só que era fácil, né, Rovai? Era só ter enviado para o acervo da presidência. Cara, não precisava nem saber se ele não ia usar. Por que ele foi pegar em dezembro? Cara, olha só. O pior não é o Bolsonaro ser esse mentiroso quanto mais que ele é. Eu nem sabia de rachadinha. Esse negócio aí é besteira, bobagem. O cheque não era... A Michelle era meu. Mas eu não sabia. Mas caiu na minha conta, mal vendi um carro. Mas que carro... Eu não sei que carro. O problema não é ele mentir tanto, Dri. É ter tanto idiota, tanto jegue para acreditar nele. Né, cara? Esse gato é... Porque assim, é uma... Porque os caras falam, não, mas o Lula mente. Mas o Lula mentiu no caso do tal triplex. Então por que não devolver o triplex para ele? No caso, teve alguém do Lula que foi lá pegar o triplex? Foi tentar, tem alguém do Lula filmar, tem o Lula entrando no apartamento, saindo e nunca mais voltando. Foi olhar, óbvio, quando você vai comprar um imóvel, você olha, você gosta ou não gosta. Se você gostar, você compra e assina um documento de compra e venda. Costuma ser assim, você não compra da boca. Você vai morar no lugar, você não foi morar, não assinou, não tem nada, não é teu. Não está no nome do Laranja, vamos dizer que tivesse o nome do Laranja, em Queiroz. Não está.
Agora, Joias tem um signo Buscadri, tem gravação, tem ele falando que era do presidente, pelo amor de Deus. Está na casa do Nelson Piquet, não está no... Que é o quê? O cara que ganhou o contrato do governo. É. E assim, ele ficou com outras duas, né, Rovai? Ele ficou com outras duas e as somadas, as três, dá 18 milhões de, né, no valor. Então, assim, né, não vamos combinar que não rolou, né, essa desculpa. E a galera está respondendo aqui, Veranice Ferreira, só tenho tempo para ver a fórum. É isso aí, Veranice, vamos ver quem que assiste TV aqui. Ah, o Vini que diz que não assiste nada da Globo, nem streaming nada, e que a Globo é golpista e luta há décadas contra os interesses do povo. Márcia de Oliveira não vê TV aberta desde a campanha suja das eleições de 2014. E a Miriam diz que assiste mais lives, vê todo dia o Brocou aqui na TV Fórum. É, vamos ver, Ana Maria Ninha, assisto um pouco de tudo, mas mudo de canal para concorrente na hora que está sendo golpista. Ontem a CNN teve a cara de pau de dar voz à Janaína. Ela contratou, né, a Janaína, né? Já a CNN tá disputando com a Jovem Pan, né, Rovai? O público da extrema-direita. Eric Figueiredo, não assisto TV aberta, uso Chromecast, uso aplicativo Globoplay, Netflix, etc., para transmitir para a TV. Vini, que se livrou. Galera, não assiste, Rovai. Ó, Sônia Regina, só Netflix e HBO Max. A única cultura. Minha TV é a Fórum. Olha aí, Geraldo Costa, muito obrigada. Rovai, vamos passar o vídeo do Mauro, da entrevista do Lula, lá o Café da Manhã com o presidente Lula, com jornalistas, imagens exclusivas enviadas pelo Mauro Lopes. Vamos assistir. Imaginar que você possa estabelecer crédito com taxa de juros acima de 15%, 16%, 17%, 18%, tem gente pegando juros a 30% no mercado para fazer investimento. Não é possível o país continuar assim. Nós vamos ter que discutir com muita clareza quando eu voltar da China a questão de uma política de crédito para pequeno e médio empreendedor, sabe, no Brasil inteiro, para cooperativas, para o agronegócio, para os pequenos e médios empresários, para a agricultura familiar, pequeno e médio agricultor, porque somente com a circulação de dinheiro é que a gente vai poder retomar o crescimento da economia. Não existe. O presidente Lula falando de retomar o crédito, né, Rovai? Uma política de crédito quando ele retornar da China. Ele que diz aí o que ele sempre tem dito, né, de colocar o dinheiro para movimentar a economia e fala de uma política de crédito que somente com a circulação de dinheiro a economia vai crescer. Então, para pequeno produtor, para agronegócio, cita aí vários setores defendendo uma política de crédito, Rovai. Pois é, a aposta do tá claro aí nesse discurso do Lula, que a aposta dele é o investimento estrangeiro, né? Tanto, e por isso que aquele arcabouço fiscal não é da Haddad, da Temer, é do Lula. Então, quem não gosta tem que saber que é do Lula, gostando ou não gostando. Eu tenho minhas restrições, eu confio nos economistas progressistas e eles são quase unânimes em dizer que pode segurar o crescimento. Por quê? Porque eles não acreditam nesse fluxo de capital externo para o Brasil capaz de movimentar a economia. Olha só. O Fazo Ellison, um beijo para o Fazo Ellison. Globo a gente não assiste, a gente vigia. Ah, isso aí, Fazo Ellison. E o pessoal dizendo aqui, Rovai, é só as lives também, né? Aqui na comunidade, né? Não podia ser diferente. A José Paulo, bloqueei a Globo em 2014 e não fez falta, olha só. Áurea Vidal, não assisto TV aberta, vejo filmes na Netflix, no YouTube assisto filmes,
a Fórum, ICL, Canais Progressistas, Rony Teles, historiador, olha só, galera, aqui abandonou a TV aberta, Rovai. E olha só, a gente convidou, tem aqui, peraí, mais um superchat, eu já convido aqui para subir o Azenha, que vai comentar essa questão da Globo. O Sérgio Marques diz, não morro de amores pela Vênus platinada, mas com os tempos que vivemos, me ocorre aquela máxima ruim com ela, pior sem ela. Receio de um vácuo que possa ficar e quem venha ocupar. É, também tem esse receio. Vamos ver o que, que o Azenha... Azenha, bem-vindo, tudo bem? Tudo bem com vocês? Tudo jóia, Luiz Carlos. Acho que não podemos falar tudo bem, né, gente? Assim, a gente teve dois dias... A gente teve dois dias bem ruins, eu acho. Ontem foi um dia trágico, assim, profundamente trágico para o Brasil, e essa questão da Globo também, ela não é uma questão, assim, é uma questão, acho que, tirando a Globo, que a gente está acostumado a criticar, é uma questão dos trabalhadores, né? Então, esses trabalhadores que foram demitidos em massa, a maior demissão da história da Globo, com certeza. Os nomes continuam a pingar no meu WhatsApp desde ontem, eles começaram a pingar e até hoje não param. Né? Tem esse lado de... Eu poderia falar alguns nomes aqui, Azenha? Você tem de cabeça? Você tem de cabeça? Olha... Marcelo Canelas, né? Foi demitido. Marcelo Canelas, de Brasília. A Leila Sterenberg, que era apresentadora da Globo News. A lista é grande. O Fábio Turci. Aquela menina que era do Profissão São Repórter. Paulo. É muita gente. É uma lista imensa. Estão falando até em 700 pessoas, Azenha. Então, porque as demissões não acabaram ainda, e eu tenho amigos lá dentro, e eles ficam me passando também, para eu dar o nome sem ter a certeza absoluta, mas esses já são nomes conhecidos. O Delanoy, que era o Tchau. O Tchau, um colega, foi colega meu da Globo do Rio. Tchau é um repórter investigativo de primeira linha, que trabalhava na Globo do Rio, tinha muitos contatos com a polícia civil no Rio. Tchau deu muitos furos de reportagem. Eduardo Tchau. E assim, é muita gente que foi demitida, né? E as nove. Juliana Morrone, né? A Juliana Morrone de Brasília. Os que eu tenho de cabeça são esses. O meu celular está longe para eu levantar e buscar agora, mas enfim. É muita gente. E a Juliana está dizendo aqui que o César Galvão... César Galvão, um excelente trabalhador, esse trabalhador, batalhador, trabalhador. Então, assim, quem é que vai celebrar a demissão de trabalhadores? Não dá, né, gente? Mas por que isso está acontecendo? Acho que isso é mais importante. Recentemente, o Maurício Soares, que esse é meu amigo, então, assim, fico meio constrangido de falar. Ele é de Bauru. Ele foi promovido para dirigir os estúdios Globo a partir de junho. Agora ele está dividindo o poder com o Addington. O que significa o Amaury nesse posto? O Amaury é um cara muito bom. Eu sou suspeito para falar dele. É um excelente profissional. Sempre deu certo em tudo que ele fez. Ele dirigiu a direção da TV, dirigiu a Globo de São Paulo, jornalismo, é um jornalista. E ele foi promovido para esse cargo, e o Amaury sempre ocupou posições de ponta na Globo, né? Com o Amaury nasceu o Globoplay, lá atrás, né? Os primórdios da Globo Internacional foram tocados pelo Amaury, o Globoplay. Então, o que vai acontecer é que a Globo vai se voltar muito para o streaming. Tá na cara isso, entende? Quando você olha o conjunto da obra, essa demissão em massa... nas redações da Globo, significa o quê? Que a Globo vai se internetizar. Ela vai fazer muita coisa que já faz com o celular, o repórter só com o celularzinho na mão, eliminou todos os profissionais veteranos. Então, assim, acabou um tempo no sentido de que acabou aquela escola Globo de jornalismo, né? Que o Boni fundou. Então,
ela é histórica nesse sentido, né? Existiu o tal do padrão Globo de jornalismo, e ele acabou ontem e anteontem. E anteontem é que começaram as demissões. Ele vem acabando aos poucos, né? Mas dessa vez é aquele golpe que você pode marcar. A data final. Sabe, eu lembro de uma conversa que eu tive com o Paulo Henrique Amorim, inclusive, não lembro se o Rodrigo está, no Sujinho. Na verdade, acho que foi inclusive com o Miltainho e com esse que acaba de falecer. Oh, meu Deus, sei. E ele falando que era o padrão Globo na década de 80 e 90, né? E o Paulo falando, meu, isso daí está acabando já, esse tempo não existe mais. Eles falando de realidade, das revistas, do jornalismo. Você tem uma ideia, três meses fazendo uma matéria, Zé, assim, para a realidade, quatro meses. O Vaidri e comunidade, para vocês terem uma ideia, vou dar dois pequenos exemplos. Quando eu era um jovem repórter da Globo, aqui em São Paulo, o pessoal disse assim, Azenha, descobriram uma quadrilha que vinha de avioneta e jogava os aviões no Mato Grosso. Jogava de paraquedas a droga no Mato Grosso. Eu falei, tá, tudo bem, mas é para fazer essa reportagem, mas como é que eu vou chegar lá? Não, tudo bem, vai lá para o Campo de Marte que a gente alugou um avião. A Globo era assim, ela alugava avião para qualquer coisa. Eu era um jovem repórter, não era a reportagem principal do dia. Então, esse era o padrão Globo. Tem que fazer, aluga o avião e vai. E a segunda coisa, era uma escola. Você, Dri, ou vai, vocês que frequentaram redação, sabem que redação você aprende com os mais velhos. Então, quando eu comecei na Globo, eu aprendi muito com cinegrafistas da antiga, que me davam dicas, a gente saía com um filme, eles me davam dicas, faz assim, faz assado. Por isso é que você preserva os mais velhos. Até os motoristas mais velhos ensinavam os repórteres mais novos. Ensinavam, né? Vai, você passou por isso na sua vida, sempre foi assim, redação sempre foi uma coisa do mais velho, ensinar o mais novo. Acabou, porque eles eliminaram os mais velhos ontem, entendeu? Então acabou a escola Globo de telejornalismo. Então é histórico nesse sentido. Agora, abre-se uma grande buraco do jornalismo de nicho. Estava falando ontem para o Rodrigo Viana. Quem é que sai ganhando? Não tem ninguém que sai ganhando, porque a gente não quer ver ninguém demitido. Mas tem um nicho aí para a revista Fórum, para o ICL, que é muito grande. Porque abre-se um nicho, porque essa informação... Essa pessoa que ainda assistia a Globo por uma reportagem um pouco mais sofisticada, por um assunto, não vai mais ver. Uma leitora sua, agora há pouco, mandou uma mensagem dizendo que fica no Netflix. É isso, é a crise do streaming que está batendo a Globo, né? A crise do Google, do streaming. Então, eles vão se internetizar, fazer uma coisa muito mais simplificada no jornalismo, gastando muito menos, e vão investir certamente em streaming. Mas com isso, abre-se um espaço, a gente tem que olhar o lado que é possível explorar, que é, abre-se um espaço, esse jornalismo de nicho, vou colocar nicho, é chato falar da Fórum, porque a Fórum tem milhões de seguidores, de leitores, internautas no Brasil todo. Mas esse jornalismo um pouco mais cabeçudo, de opinião, que a Fórum faz, que o ICL faz, que vários outros lugares têm feito, ele tem uma oportunidade, porque aqueles leitores mais sofisticados, ouvintes, telespectadores mais sofisticados, eles vão ficar, os que continuam ainda na Globo vão ficar órfãos, de certa forma, e acho que abre-se uma oportunidade, viu, Robai? Eu acho que sim, e já vem se abrindo, né? E a gente, eu até quando conto a história da nossa, do nosso fortalecimento, do nosso percurso, assim, a gente nasceu como crítico de mídia no primeiro momento. Era crítica à mídia tradicional, aquilo que ela não fazia, a gente nas brechas fazia, pegando as informações deles e recosturando, né?
realinhando a partir de uma outra perspectiva editorial. É, e hoje a gente já está numa fase de produção própria de conteúdo, né, que já ganhou esse, já deu esse pequeno salto. Ah, não é daquele jeito que a gente gostaria, mas hoje, por exemplo, nós temos 10 horas de produção própria de conteúdo no YouTube, né, e é própria, com jornalistas nossos, entrevistados nossos, fontes nossas, aquelas fontes que não aparecem nos veículos deles. A gente vai fazer. E, Robai, posso te falar uma coisinha, Dana? A minha experiência, desde que eu comecei a trabalhar com vocês da Fórum, assim, eu ouvi trechos, falas de entrevistados fascinantes aqui na Fórum. Por exemplo, hoje eu estava de manhã no programa do Mauro Lopes, com... Ah, me fugiu o nome dela. Helenira. Com a Helenira. Aí a gente perguntou para a Helenira, Helenira, mas por que, que se voltam para as escolas? Ela falou, olha, porque a escola é um símbolo da mulher. Imediatamente, eu peguei essa pauta e já passei para uma jornalista que está querendo fazer uma reportagem sobre isso. Mas eu peguei essa pauta na Fórum. Quando ela falou isso, eu falei, nossa senhora, eu nunca tinha pensado... E ela explicou, não falo só isso, ela explicou por quê. Eu falei, nossa, que pauta boa, quer dizer, você entende? Como a Fórum dá mais tempo para as pessoas falarem, vai buscar gente que não está na mídia, as coisas que são ditas nos programas, eu não vou ficar só puxando o saco da Fórum, no ICR, em outros meios, DCM, enfim, essas entrevistas com gente que fica, trazem muita informação valiosa para o leitor que está em casa, entendeu? Eu descobri hoje por que a minha irmã fica grudada na Fórum 24 horas por dia. Hoje não, mas desde que eu comecei a trabalhar com vocês. Por isso, porque ela capta coisas que ela não pega na Globo, que ela não pega, ela não assiste mais Globo em casa lá em Bauru. Ela, a Maria da Glória não assiste mais da Globo, não. Ela você conhece esse cara que está embaixo de você? Ah, esse é o Altamiro. É o presidente eterno do Barão. Indicado pelo Paulo Henrique Amorim. É presidente do Comitê Central Eterno. Não tem eleição. Pra você ter uma ideia, não tem eleição no Barão. Eleição, velho. Ele foi indicado socialista. Justamente. Esse cara está desatualizado, não tem mais presidente no Barão há uns 5 anos. Tem um colegiado de 9 pessoas. Mas você é o chefe, vamos dizer que você é o chefe do Comitê Central. Colegiado. E é inderrubável, o Mira é inderrubável. Ele é derrubável, Robai? Inderrubável, eterno presidente. Eterno. Grande Zé. O Miro teve um infarto, foi internado de lá. Ele dava as ordens. Pois é. Queria o Bolsonaro, só não teve a facada. Mas mandava, entendeu? Ele tem a Dani, que manda junto com ele. Vixe, os dois são dois tratores. E o Felipe, agora o Felipe entrou no triunvirato ali. No meio que sacanagem com a Dani. Felipe, o Felipe já está no triunvirato, né? Felipe entrou. O Felipe está quando teve churrasco, o Miro não foi, quem mandava no churrasco? Era o Felipe. A quantidade de churrasco que cada um podia beber. Tem isso, Lazenha. Você pensa o quê? Olha lá. Miro, tá muito tudo bem, Dri? Tudo bem, Robai? Miro, bem-vindo. Mocinha. A Lazenha estava falando da Globo aqui, das demissões e do que significa isso do ponto de vista histórico, né? E faz parte da nossa história, né, Miro? Nossa, aqui de todos os 4 que estamos aqui na tela, e de muitos da comunidade que combateram a Globo de forma muito forte por muitos e muitos anos, né? Então, Roberto, é triste pelos trabalhadores da Globo, né? Estamos dizendo aí já mais de 50 trabalhadores demitidos, né? Começou no Rio essa onda, agora atinge Brasília, atinge São Paulo. É triste então, manifestar solidariedade aos trabalhadores da Globo, mesmo aqueles trabalhadores que às vezes comem mortadela e arrotam caviar, que são mais realistas do que o rei, né? Nessa hora, aquele discurso de colaborador tal, vai tudo para as cucuias, né? Está todo mundo demitido, né? É triste. Agora, é isso, é uma coisa que a Zenho, o Drico, você,
acompanho há algum tempo. É uma crise de um modelo de negócio, né? Tem muito a ver com a explosão da internet, aquele belíssimo livro editado pela Publisher, não é isso? Do Inácio Ramonet. Né? Tem muito a ver com a explosão da internet. Muitos achavam que a explosão da internet ia só atingir a imprensa impressa, né? Os jornais e revistas, né? Mas atingiu todos os meios, né? Essa explosão da internet. Tem muito a ver, o Emir Sader fala em crise moral, a crise de credibilidade desses meios também, né? Perdendo credibilidade. Tem muito a ver com problemas administrativos. Essa turma adora falar em o capitalismo é super eficiente, não sei o quê, mas essas famílias que dirigem essas empresas também têm muitos problemas administrativos. Tem a ver com a crise econômica, tem a ver com a situação da economia brasileira, né? Você vê, essa mídia rentista, ela continua defendendo essa política de juros que acaba inclusive, resultando em problemas para ela, né? Mas é isso, você pega o faturamento da Globo, a Globo estava em queda de faturamento, ela só não tinha queda de faturamento exatamente em investimento no mercado financeiro. É aí que ela estava ganhando muita grana, né? Então é por isso que ela defende juros altos, por isso que ela defende Bob Fields Neto no Banco Central. Tá? Então é uma crise razoável desse modelo de negócio. Né? Eles já tinham promovido uma leva de demissões na área de teledramaturgia, né? Já tinha uma outra onda de demissão na área de jornalismo, agora volta mais demissões na área de jornalismo. Estão dizendo que não acabou ainda, né? Já são dois dias de terror, mas parece que esses dias vão ser mais. Aí o Azenha talvez tenha mais informações, né? É esse modelo que tá em crise. O que não significa que os filhos do Marinho, você citou aí o Paulo Henrique Amorim que falava isso. O Paulo Henrique dizia que não tinha nome os filhos do Marinho, né? Do Roberto Marinho. O que não significa que os filhos do Roberto Marinho ainda não estejam pontuando na lista de maiores bilionários do Brasil, né? Da Forbes. Né? Seguem, eles estão muito bem de grana. Quem vai se ferrar são os trabalhadores, inclusive aqueles que se achavam colaboradores do Roberto Marinho. Azenha, te interrompi para chamar o Miro aí, se você quiser. Não, eu acho assim, é histórico, porque é um momento de mudança daquilo que a gente estava muito acostumado. Então, assim, nesse sentido que é significativo para mim, né? Você tem uma história de uma empresa que, de repente, num determinado dia, momento de sua história, decidiu fazer um corte bem profundo, certamente não acabou ainda e será o maior da história da Globo, chamando a atenção, porque são muitos profissionais muito, muito qualificados que eles estão mandando embora. Mônica Sanches, repórter do Rio de Janeiro, com uma larga experiência, enfim, são pessoas conhecidas do público, e marca esse momento que, para mim, é a transição definitiva da TV aberta para a Globoplay. Porque na Globoplay eles ganham dinheiro. E o Maurício Soares, no cargo que vai ocupar, ele vai dirigir, ele vai comandar os estúdios Globo para novela e para série, que é o que a Globo tem investido bastante para a Globoplay. Eles acrescentam lá o canal aberto. E que acontece? Qual é o pulo do gato? Com a Globo aberta, vendida no pacote do Globoplay, que é o que acontece, por R$ 29, R$ 30 por mês, eles passam a cobrar pela TV aberta. Né? É um pulo do gato. É que nem aquela história de cobrar por assinatura na telefonia brasileira, que dura até hoje. Né? Quando você assina esses pacotes de Claro e tal, eles querem te empurrar um telefone fixo e aí eles cobram a tal da assinatura por uma coisa que você não precisa. E aí muita gente tem um telefone fixo de bobeira que nunca mais toca, porque está todo mundo no celular. Eles empurram por R$ 30 esse telefone. Você tá no pacote, se não tiver o telefone, aí você pega. Essas coisas do Brasil. Então a Globo está fazendo uma transição para a plataforma digital da Globoplay. Eu sou assinante. Enfim, eu sou assinante da Globoplay. Então eu acabo assistindo a Globo ao vivo, quando preciso assistir, na Globoplay, pagando.
Então, dali eu estou pagando, pagando. E eu assinei para ver uma série que me foi recomendada pela Conceição Oliveira. Extremistas. Hã? Extremistas, não? Tem várias séries. Eles Extremistas fizeram, e mais. A do Garrincha. Então, assim, eu assinei por causa do Garrincha, que a Conceição Oliveira me recomendou. Assina para você ver o do Garrincha. Assinei e eu acabo hoje vendo TV no celular, pago. Eu estou pagando para ver a TV aberta. Então, essa é a transição de modelo. Não é que a Globo, como marca, vai acabar. Acabou a escola Globo de telejornalismo. E eu acho que isso é um fato marcante, sim. É um fato histórico que vai ser registrado nos livros, porque eles acabaram com todos os profissionais que tinham experiência, ou estão acabando com os profissionais que tinham. Aí vocês têm lá, vai ficar o Caco dirigindo um programa. Os repórteres mais antigos foram todos demitidos, ou saíram. Os narradores todos saíram. Ficou um narrador que não era eles demitiram os três principais narradores. Eles tiraram o Galvão, em seguida derrubaram o Kleber, e o melhor narrador da Sport TV, que me foge o nome, mas era um bom narrador, Milton Leite. Tudo de uma vez, quer dizer, então assim, eles estão cortando os grandes salários e cortando os veteranos que tinham, tipo assim, é como se chegasse na fora e tirasse o Rovai, que é quem ensina todos os novatos. Se trouxesse o Miro, a gente teria uma eternidade da fora. Não. Se tirar o Miro, acaba o Barão. Gente. Não dá, né? O Miro é que nem aquele da Coreia do Norte lá. Se tirar o Miro, acaba o Barão. O Miro era a atriz hereditária da Coreia. Se eu tiver que fugir para algum lugar, se o Bolsonaro reconquistar o poder de alguém, eu fujo lá para o Barão. Vou me trancar naquela sala com o Miro. Agora, tem o Douglas está falando, TV aberta só para futebol, mas nem para futebol mais, né? Porque agora as várias transmissões estão sendo pelo Prime, pelo YouTube, Amazon. O Rovai sabe disso, porque para ver o jogo do Santos para ver os jogos do Santos tem que assinar 5 lugares diferentes. Para ver se esconde. Você pode assinar o Gatonete também. Tudo. Só que esse negócio de streaming, você vai ver depois na sua conta, no seu boleto. Vai ter. Aí é Globo, é Netflix, é Prime, é meu filho que é Disney Plus, o outro que é um só de anime. Aí não sei o que você vai ver. Você tá com um monte de. Antes de você pegava o Premiere. A Spotify, não sei o quê. Antes você pegava o Premiere e via todos os jogos de futebol, que eram todos da Globo. Acabou. Hoje você tem. Isso, inclusive, Azen, você falou, agora, para ver o jogo do teu time, seja o Santos ou outro, você precisa assinar vários streams. Antes, você só assinava a Globo, que era o Premier. O Premier da NET. Mas vamos lá, Gris. Tem gente aí fazendo perguntas, tem, no chat está quente. Tem o Luciana Zero. Azenha, você trabalhou com o Paulo... Eu posso fazer uma perguntinha rapidinha para o Miro? Só responde essas da Luciana Zero, se você trabalhou com o Paulo Zero em Nova York. Sim, trabalhei muito com o Paulo Zero em Nova York. Não tanto assim, eu trabalhava mais com um amigo mais veterano dele. Uns maravilhosos profissionais. Paulo Zero, um ótimo profissional. Ótimo profissional, ótima luz, né? Naquele tempo que a televisão ainda tinha luz. É isso que eu digo para vocês em termos de escola, que é ruim. Né? Você tem profissionais desses mais antigos que, por exemplo, caprichavam muito na luz do repórter, na luz de tudo. Então, quando eu bato o olho na TV hoje, eu vejo essa queda de padrão evidente pela demissão de profissionais. Então, sonoplastia dançou, né? A TV tinha sonoplastas para reportagens de rua lá no passado. Acabou sonoplastia, acabou iluminação de qualidade na rua e tal. Então, é uma decadência do padrão todo e uma demissão de muita gente que está na cadeia da produção da TV, né? Paulo Zero, sim, trabalhei. Mas eu queria perguntar para o Miro, assim, Miro... Você vem acompanhando
essa tentativa, inclusive não sei se o velho da van está nessa ou não, mas de tentar cobrar imposto dessas redes, TikTok, das redes de comércio chinesas que estão aqui, digitais e tal. Que você acha que isso, que importância que isso tem, isso deveria ser feito ou não? Cobrar mais do Facebook, do Twitter, diante dessa crise que a mídia brasileira está vivendo e o fim dos empregos? Então, assim, só uma observaçãozinha sobre esse negócio dessa transição que você está dizendo. É um barato, né? Porque chega até a ser folclórico, né? Diz que a Globo segurou, tentou sabotar durante muito tempo com controle remoto, para evitar que se trocasse de canal. Aí depois, controle remoto virou... Hoje tem muita gente que nem sabe que diabo é isso. Depois a Globo tentou durante um bom tempo segurar a TV por assinatura. Sabotou a TV por assinatura uns 10 anos. Aí ela se adapta e entra na TV por assinatura. Nessa questão do streaming também, ela tentou durante um bom tempo se contrapor, mas aí multou a sua. Ou seja, ela vai se adaptando, Muita gente vai ficando pelo meio do caminho, é o terror, né? Vai ficando pelo meio do caminho, vai sendo demitido. É a mudança de padrão salarial, né? Salários mais altos por salários mais baixos. Né? Então, é esse processo, essa crise desse modelo de negócio que está em curso, e eles vão se adaptando. O patrão mesmo, o dono do império, não, do ponto de vista da fortuna dele, não mexe muito, não. Mexe é com todo o resto. Esse negócio da cobrança das plataformas digitais... Esse é um debate que está em curso no mundo inteiro. Eu não sou especialista nesse assunto. Especialista nesse assunto, lá no Barão de Tararé, é uma menina chamada Renata Miele, Renatinha Miele, que acaba de ser indicada para... Ela sim valia a pena conversar sobre isso, acaba de ser indicada para o Comitê Gestor da Internet, né, para o CGI, que é o órgão que monitora tudo isso. Né. Ela sim é especialista nesse tema, ela que cuidava desse tema lá no Barão. O que me parece é isso. Esse é um debate no mundo inteiro de como cobrar dessas plataformas. Em vários países, essas plataformas não pagam nem imposto, não pagam nada. Né? Não tem compromisso nenhum. Sabe, na Alemanha não tem Amazon para comprar. Olha aí. Então, não, em vários países também tem medidas de restrição dessas plataformas. Medidas de restrição até por questão de soberania. Até por questão de soberania, digital. Dados, né? E os dados todos da população estão ali, né? Pois é. Debates aí diferentes, né? A taxação dessas plataformas na lógica do mercado de mídia, para que você tenha uma remuneração do jornalismo, é um debate que está sendo feito com base na legislação australiana, no que está se discutindo na França e em outros países, e tem a taxação das plataformas no que diz respeito a também o comércio digital. Isso. Né? E são dois, que aí você tem essa Shein... A Adri só faz compra na Shein, ô Miro. Aí não dá, Eu só compro na Hering embaixo de casa. Em frente de casa tem uma Hering. Acaba... Eu pago o dinheiro todo para Santa Catarina. Todo mundo só ganha presente da Hering. Então, é isso que o Romero está falando. Então, são debates que têm a ver com essas plataformas digitais, com esses grandes impérios digitais, esses cinco grupos que dominam, né? Essa tecnologia de informação, esses gigantes da tecnologia, essas big techs. Né? Tem a ver com isso, tem a ver com novas plataformas que pintaram, né? Que vão pipocando para tudo que é canto, mecanismo de taxação, seja do ponto de vista de imposto mesmo, quer dizer, essas empresas não pagam nada, né? Não tem compromisso nenhum. Então, é uma discussão, tem essa discussão feita mais voltada para a questão da comunicação mesmo. Né? Isso está presente, isso está nos debates do governo, está no debate do Congresso Nacional, aquela PL, né? Relatada pelo deputado Orlando Silva, aqui de São Paulo. Né? Tem lá um capítulo que trata disso, né? Tem lá um, se não me engano, é o artigo 38 da PL que trata disso. Né?
que gera muita polêmica. Esse é um assunto que gera muita polêmica, muita controvérsia. Né? Agora, é isso, é um tema novo, é um tema que está, como diz o Rovai, ele está no mundo inteiro, está se procurando formas de como... ver como enfrentar essas big techs, no sentido, inclusive, tributário, ver como enfrentar essas big techs no sentido da vigilância que elas exercem no mundo, da capacidade de espalhar mentira, espalhar ódio no mundo. Você pega esse negócio mesmo de Blumenau agora, né? Muito vai pela internet, vai por essas redes digitais, né? Então, é um debate que está rolando no mundo inteiro. Eu acho que nós temos que avançar nesse debate aqui no Brasil. Essa é uma bola que está quicando no Brasil, até por distintos interesses. Né? Interesses do governo, do atual governo, que foi vítima de fake news, vítima dessas plataformas, do ódio. Interesse do Supremo, né? Que eu digo Alexandre de Moraes, né? O inquérito das fake news. Interesse do Congresso Nacional, está aí o projeto de lei, né? do Orlando sendo debatido, né? Interesse, inclusive, da mídia tradicional. A mídia tradicional também tem interesse em entrar nesse debate para ver o seguinte, como dar uma controlada nas big techs, né? Como dar uma controlada, porque é disputa de mercado. Então, esse é um tema que está quicando. Eu acho que é fundamental fazer, eu acho que é fundamental ter uma regulação das plataformas, não dá para estar do jeito que está, né? E eu acho que é fundamental ter cobrança dessa turma, em todas as áreas, de jogos, a Google, YouTube, ter cobrança em todas as áreas. Eu vi um povo dizendo assim, ah, não, porque é o que se ferre o velho da van com as lojas dele, que as lojas dele vão à falência e tal. Mas aí eu pensei bem, é que nem a história da Globo, né? Você tem centenas de demitidos lá e você terá centenas, milhares de demitidos no comércio brasileiro. Isso precisa de uma solução, eu concordo contigo. Não, você imaginar, né, é a desregulamentação, quer dizer, se eles podem vender sem pagar imposto, por que eu vou abrir uma loja como física, empregar pessoas no Brasil? Eu vou abrir lá, e o dinheiro vai para lá, não fica aqui. Então, assim, não dá para aceitar isso. Isso é o ultra-neoliberalismo na veia, que só favorece aos interesses dos países que são os hubs desse tipo de produção. Você desindustrializa totalmente o Brasil. Uma loucura, né? Não dá para pensar nisso. O Azen falou do... Não tem a Amazon na Alemanha, mas mesmo na França, o Carrefour é nas estradas, não é no centro das cidades. Pequenas lojas. Você não tem Carrefour, você vai para Paris... Você já viu algum Carrefour ali no centro de Paris? Não vê, não tem isso. Eu nunca fui para Paris. Cara, mais rodada que... Deixa eu ficar quieto aqui, senão ainda vou ser punida pelo YouTube. Olha só. Vocês acham, o Azen escreveu um texto ontem sobre os 22%, né, do eleitorado bolsonarista, que é, né, aí os que, né, os mais radicais, né, segundo as últimas pesquisas, que nos assombram, né, eles fazem uma campanha contra a mídia profissional, assim, né, digamos, eles pregam ali que as pessoas se informem pelas plataformas, pelo WhatsApp, qualquer mídia, ele é desacreditada por eles. Vocês acham que o jornalismo está sofrendo o efeito dessa campanha dos bolsonaristas contra a imprensa? Posso dar um pitaco inicial aqui. Pode. Esse eleitorado bolsonarista, eu não sei se chega a tudo isso. Nós vamos ter que ter mais pesquisas quantiquales para ver isso, né? Porque a gente que fala, inclusive, que esse eleitorado mais bolsonarismo raiz, fascista mesmo, né? Fascista assumido, está em torno de 12%, de 8 a 12% da sociedade brasileira. Né? É preciso ver. Hoje tem, inclusive, uma matéria na Folha que trata um pouco disso. Né? Então é preciso ver. Essa extrema-direita no mundo tentou desacreditar todas as instituições. Ela se coloca contra as instituições, todas elas. Congresso Nacional,
tribunais, supremos tribunais, né? Corte Suprema, né? Se coloca contra a ciência, se coloca tudo, se coloca como anti-establishment. No anti-establishment pega também a mídia, pega também a mídia tradicional, né? TV, rádio, jornais, revistas. Então ela combate e bate duro. A mídia tradicional dizia que a mídia progressista e as forças progressistas no Brasil criticavam a cobertura enviesada, a manipulação da informação, né, a distorção tal, feita por esses setores progressistas. Apanhou que nem o quê dos fascistas. Quem bateu para matar na Globo não foram as forças de esquerda, ao contrário, as forças de esquerda foram até muito boazinhas com a Globo num debate sobre regulação democrática de comunicação que não avançou no Brasil nos governos Lula e Dilma. Quem bateu para matar foram essas forças fascistas de extrema-direita. E isso contamina. E a forma, então, de desacreditar a mídia, o jornalismo, né, como um todo, né, e apostar nas redes sociais, apostar exatamente na difusão de mentiras, apostar na difusão de teorias da conspiração, né, apostar no ódio, na violência, no que dá clique, né, apostar nisso. Né, seja por redes digitais, seja por mensagerias, então, WhatsApp, mas principalmente o terreno de atuação do bolsonarismo no Brasil é principalmente pelo Telegram, não é isso? Pelo Telegram, né? É onde eles espalham mais mentiras, né? Não tem controle nenhum. Essa porcaria desse Telegram, você não tinha nem escritório aqui no Brasil, não tinha nem representação aqui no Brasil, né? Nem representação. Continua não tendo, né? Pro forma só. Né? Então, isso é para desacreditar as instituições como um todo, desacreditar os meios de comunicação, desacreditar o jornalismo, para facilitar a disseminação de mentiras, de ódio, de violência e para criar bolhas. Então, você tem pessoas que até hoje acreditam. Se o Bolsonaro disse o seguinte ontem lá no depoimento, nas 3 horas de depoimento dele à Polícia Federal, se ele disse o seguinte: não, eu só fiquei com as joias para não ter um vexame internacional, para isso não criar um clima negativo com os príncipes das Arábias. Para não serem leiloados. É, pois é. Ele fala isso, como essa turma está bloqueada de assistir a Globo Lixo, não vai ver opiniões, mesmo críticas, é que a Globo não é muito dada a contraditório, não, mas não vai ouvir opiniões diferentes. Ela fica na bolha, ela acredita nessa conversa do Bolsonaro, acredita que ele fez isso para evitar um vexame internacional, né? Acredita que ele não sabia, parece papo de mula, de contrabando de droga, não sabia o que tinha dentro daqueles estojos. Há um ano que ele não sabia. Estava lá uns estojos, não sabia. Poxa. Ele e aqueles milicos que tentaram tirar, trouxeram os estojos de joia, né? Não sabiam o que tinha naqueles estojos. E o cara, na bolha, desacreditando o jornalismo, o cara na bolha de uma mensageria, de um Telegram da vida, acredita nessa história. Né? Eu acho que isso é negativo do ponto de vista do jornalismo, é negativo do ponto de vista do contraditório, né? Só estimula a mentirada, só estimula o ódio. Uma opiniãozinha. Miro, eu, como repórter, eu acompanhei muito de perto isso, viu, Miro? Nesse período eu trabalhava como repórter da Record, uma empresa bolsonarista, e eu via que, eu me lembro, quando no auge da blogosfera de esquerda, nós nunca pedimos o fechamento da Globo, você sabe disso, né? Eles não, eles agrediam os meus colegas repórteres. Eu vi muito colega repórter que não saía na rua por constrangimento ao longo desses últimos 4 anos, muitos dos quais estão sendo demitidos agora, ironicamente. São aqueles que não podiam sair na rua, quer dizer, o constrangimento do bolsonarismo sobre a Globo foi um constrangimento físico sobre os repórteres cinematográficos, os repórteres e as equipes da Globo nas ruas. É um negócio muito sério isso. Mesmo para quem é de esquerda e crítico da Globo, foi muito sério, porque você tocou no ponto-chave, que é: eles são revolucionários, no sentido clássico da palavra. Eles são revolucionários no sentido de que o George W. Bush,
O Bush filho, ele era um, ele queria refazer o Oriente Médio, criado por Deus, sob sua imagem e semelhança. Foi isso aí a justificativa para ocupar o Iraque. Ele queria refazer. Eles são revolucionários nesse sentido. Eles querem derrubar governos, eles querem acabar com o STF. Isso está explícito no 8 de janeiro e na invasão do Capitólio. Eles querem acabar com todas as instituições. Então, isso é muito negativo para o jornalismo. Eu sei que tem muita gente, eu me incluo entre os fortes críticos da Globo e da Folha e do Estadão, mas o objetivo nosso é distinto. A gente faz uma crítica da mídia. Eles não. Eles trabalham pela destruição de todas as instituições para instalar um ditador, que no caso do Brasil seria o Bolsonaro. São coisas muito diferentes. E hoje, depois de fazer a live da manhã, Miro, com o Mauro sempre me deixa... Eu moro no 7º andar agora, e ainda bem que a janela é trancada, que eu saí deprimido do programa do Mauro. Hoje de manhã, a única boa notícia que ele deu foi que foi o fim da política de paridade, muito embora parece que a Petrobras está tentando segurar, porque a gente falou muito do bolsonarismo e falou muito da penetração deles na Deep Web, nesses grupos, né? O cara, por exemplo, o assassino lá de Blumenau, ele tinha fotos de apoio ao Bolsonaro, ao Moro e tal. Assim, o bolsonarismo abriu a porta do inferno no Brasil e ele está aí. Então, assim, eu achei que a gente fosse dar uma descansada depois de tantos anos trabalhando, né, nessa área, na blogosfera, mas a gente vai ter... Coitado do Rovai e da Dri, não vão ter descanso, viu, Miro? É, com certeza. Olha, agora vai ficar muito mais confuso ainda. Eu preciso de férias. Deixar o Azen aqui tocando o programa e tirar férias. Não vai ter esse tempo. Tem também o Mário Silva perguntando: bom dia, amo vocês. Tem de cobrar impostos das igrejas que usam dinheiro de dízimo para lavar dinheiro. Pergunta para o Rovai, o Café Fórum sai ou não sai? Vai sair. Café Fórum está pronto, não organizaram a venda. Exato. Mas essa coisa das igrejas também, agora TV aberta, vai virar em só igreja, né? Porque... Sim, esse é um outro ponto, Indri. Você tocou o ponto-chave. Vai ser só igreja e TV. Já é, né? Você já experimentou, eu faço isso, porque eu sou meio masoquista. Então, às vezes, eu ligo a televisão na TV aberta e fico vendo, girando. É um bispo atrás do outro, é o Valdomiro. O Valdomiro é um cara engraçado, vocês deviam assistir, perdeu uma meia hora para assistir. Ele fala uns absurdos na televisão, só no Brasil que um cara pode falar os absurdos e fazer os milagres que ele faz. Enfim, eles são muito persuasivos, esses todos, né? E vai ser isso, TV aberta vai ser pastor. É. Hoje você já tem... Mais de 5 horas da TV aberta, diária, é dominada por seitas religiosas. Mais de 5? Mais de 5 horas diárias, isso é um estudo, né? Na TV aberta. Acho até pouco, Miro. Hã? Acho até pouco. É o dado que tem que eu peguei, Rovai. 5 horas e meia de programação diária. Só deve ser das TVs grandes, né? Da Gazeta... Isso. E assim por diante. Não está contando cabo. O cabo tem. Não. TV aberta. TV aberta. E acho que alguma televisão não passa nada. Você pega, por exemplo, a Globo não passa nada. Né? A Globo não tem espaço para programas religiosos. Por outro lado, a Rede TV, a Record, a Band. Band. É dominado. Programas regionais, né, Miro? Porque talvez eles só estejam pegando programação nacional. É, o dado que tinha era esse. Tem essa história agora da receita, né? O Bolsonaro tinha dado isenção para pastores na Previdência, né? E a Receita Federal pediu, ele deu em meados do ano passado, na véspera da eleição, ele deu isenção para pastores na questão previdenciária, né? Nos prebentos, né? Uma grana que os pastores recebem, né? Agora a Receita Federal pediu para reavaliar essa história da isenção. Então está em debate na Receita. Isso pode significar um baque aí para os pastores que vão ter que desembolsar um cascalinho para pagar imposto, que não pagam.
né? Pastores, bispos, líderes religiosos, dirigentes de igrejas e tal. Né? E tem alguns que estão com dificuldade. Esse Valdemiro mesmo, a justiça acabou de decidir para bloquear os dízimos dele, né? Que a igreja recebe. E acabou de leiloar aquela mansãozinha que ele tinha em Ilhabela, uma mansãozinha com heliporto, piscina, 20 apartamentos, uma mansãozinha, um casebre. Guarda dinheiro no exterior, o Valdomiro é malandro, velho. Tá cheio de dólar em Miami, vixe Maria. Quem fez uma excelente reportagem sobre o Valdemiro foi aquele Amauri, lembra do Amauri? Amauri, sim, Ribeiro Júnior, foi. Escreveu o livro, né, da privataria. Escreveu o livro do futebol comigo, o lado sujo do futebol, e escreveu a privataria. Dri, eu caí aqui porque estão me chamando para aquela outra coisa. Ah, eu vou, tá. Vou liberar correndo. O Miro, a Zen, a gente já vai receber aqui a Lola Aronovitch para falar dessa questão da violência nas escolas. Muito obrigada, viu, Miro? Até a próxima. Eu que agradeço. Não, Miro, prazer. Dei risada que nem eu que esqueci de ver a porra do ar aqui. Já estão ligando aqui, vou sair correndo. É, boa Páscoa, foi um feriado. Tchau, Miro. Comitê Central te convoca. É. Azenha, obrigada, viu? Boa Páscoa para vocês. Boa Páscoa para você, Luca, para todos. Obrigada. Bom, aquele bacalhau que você comprou aí, bacalhau português da melhor qualidade. Eu vou ficar com a sardinha, mas está tudo bem. Tchau, Azenha. Um beijo. Até a próxima. E olha só, a professora Lola Aronovitch já está entrando aqui, já subo ela. Enquanto isso, eu vou agradecer a Marília Bastos, chegando aqui, nova membra na TV Fórum. Muito bem-vinda, Marília. É, a Andy também manda aqui um super sticker, muito obrigada. O Edmir Pereira também, obrigada, Edmir. Galera aqui colaborando, contribuindo para a TV Fórum. A Marilde Menegatti também manda um super sticker, obrigada, Marilde. E Edmir diz os dois para colaborar com o documentário. É isso aí, muito obrigada, Edmir. E o André Gomes da Conceição diz: a Globo sempre teve horário religioso aos domingos. O pessoal estava dizendo que a Globo aos domingos transmite a missa do Padre Marcelo. E olha só, vamos receber aqui a professora Lola Aronovitch. É, muito bem-vinda, Lola, tudo bem? Oi, gente, tudo bem? Bom estar aqui com vocês de novo, por mais que seja para falar de um tema horroroso. Vocês estão me ouvindo? Estamos sim, Lola. Pois é, Lola, ontem mais um ataque violento numa escola, dessa vez uma creche, né, que deixou 4 crianças mortas, uma tragédia assim, e veio numa semana depois de um ataque em São Paulo, onde um adolescente matou uma professora. Lola, como que você vê, em tão pouco tempo, mais um ataque tão grave assim no Brasil? É horrível, né? A gente realmente a gente está realmente aumentando, né, o número de massacres. Eu vi uma reportagem pequena, né, do portal Catarinas, que é de Santa Catarina, né, é um portal feminista, e elas citam um estudo que desde nos últimos 21 anos ocorreram 23 massacres, né? 23 ataques em escolas. Nem todos são considerados massacres, assim, tem um número, né, de vítimas, enfim. Mas teve 23 ataques em escolas. Só que mais da metade foram nos últimos 15 meses, né? Então é muita coisa. Metade desses 23 massacres aconteceram em 22 e 23. Então, realmente, está tendo um acréscimo, né? Está tendo um aumento, e a gente tem que aplicar isso o quanto antes, porque a gente está virando os Estados Unidos, né? Quer dizer, que lá realmente acontecem mais massacres do que dias no ano, né? Em escolas. Tem mais de 400 massacres por ano nos Estados Unidos em escolas americanas. Então, a gente não quer repetir esse feito, né? A maior parte dos massacres, esse estudo mostrou, é que desses 23 massacres que aconteceram aqui no Brasil, cerca da metade acontece com armas de fogo, né? Mas a gente viu os dois que foram
mais simples, quer dizer, é bem mais fácil só pegar, sei lá, um machado ou uma faca do que conseguir uma arma de fogo, especialmente para um adolescente, né, para um menor. Então, a gente precisa, obviamente, a gente precisa restringir ainda mais as armas de fogo, né, para que isso aí não se transforme numa coisa mais frequente ainda. E para vocês, né, eu sempre falo que qualquer pessoa que pesquisa massacres, pesquisa esses caras que querem cometer massacres, né, que são grupos neonazistas, grupos masculinistas, né, de gente, de homens muito frustrados, né, rapazes que realmente odeiam mulheres, odeiam negros, odeiam LGBT, etc., eles todos são eleitores do Bolsonaro, né, assim, isso não é surpresa para ninguém. Nunca falha, né? Eles defendem a mesma ideologia. Nunca falha. Eles defendem a mesma ideologia do Bolsonaro, né? O Bolsonaro é um ídolo para ele justamente por ele se identificar tanto com ele, né? Por Bolsonaro ser abertamente misógino, racista, homofóbico e crescer na política, né? Justamente por causa disso, né? Acho que não é surpresa para ninguém. Mas eles apoiaram Bolsonaro em massa, né, nas eleições de 2018, justamente por essa promessa do Bolsonaro de liberar geral, né, que as armas iam ser totalmente legais, né, qualquer um ia poder comprar uma arma, que ia poder comprar arma em supermercado. Né. Então, para eles, essa promessa foi um sopro de esperança para eles. Imagina, gente que quer cometer massacres, que quer matar gente, que fica competindo para ver quem mata mais gente, quem chama mais atenção, aí tem um candidato a presidente que promete que vai liberar geral. E outra coisa que a gente não pode esquecer é que o lobby das armas, né, do qual o Bolsonaro sempre fez parte, defende que crianças portem armas, né, porque a ideia é que eles vendam mais e mais armas. Então, toda vez que a gente tem um massacre desse tipo, tanto aqui quanto nos Estados Unidos, tem aquela conversa, né, que é muito cínica, né, muito sem sentido, que é, mas o massacre não teria ocorrido se os bebês tivessem armas, se os professores e as professoras portassem armas. Né, vamos armar todo mundo, porque aí, sim, todo mundo vai se sentir mais seguro. Eu não sei se vocês se lembram, antes do Bolsonaro ser eleito, ele já tinha feito lives defendendo crianças portarem armas. Não sei se vocês lembram, ele deu como exemplo os filhos dele, né? Que os filhos dele, segundo ele, já com 6 anos, já manuseavam armas, né? Já tinham sido ensinados a atirar e, né, se tornaram esses exemplares cidadãos de bem que a gente vê. Né? Então, só isso já seria um ótimo exemplo para a gente não defender armas para crianças. Mas tem vários vídeos de deputados que são lobistas de armas nos Estados Unidos, e essa é sempre aquela pergunta que realmente os deixa em maus lençóis, né? Que é, vocês defendem que crianças, vocês defendem assim, o porte de armas, né? A liberação de armas com que idade? Né? E aí eles evitam um pouco falar de idade, né? Principalmente depois de massacre em escola, mas principalmente quando é um massacre cometido por adolescente, né, com arma de fogo, que tem muitos, mas se você insiste um pouco, ele vai falar que pode ser criança, né, é o que o lobby das armas... Criança com que, né, que condição tem uma criança? Ô Lula, teve um debate muito forte ontem aqui, no jornalismo brasileiro, sobre a questão da cobertura. Né? Nós, da Fórum mesmo, não demos o nome do assassino mas borramos a foto. Né? Registramos que ele era de extrema-direita, registramos que ele era um dos seguidores do Bolsonaro no seu perfil. E tem muita gente falando, não, mas só... isso é bobagem e tal, e eu sei que você não acha que isso é bobagem, né? Queria te ouvir a respeito disso. Esse é um tema muito polêmico, né? E não é uma coisa que a gente descobre de um dia para o outro, né? A gente tem mudado muito a cobertura que a gente dá para os massacres, né? Isso aí tem mudado
a partir de estudos também, né, que mostram esse efeito contágio, né, que realmente existe. Então, que se você publicar as fotos, né, os vídeos de algum massacre, o nome dos autores, né, o nome dos autores já tem, acho que uns 4 anos por aí que não se fala mais, né, justamente porque ele vira um ícone, né, naquele grupo que instiga os massacres, né, que transforma todos os atiradores, né, e os autores de massacres com outras armas em ícones, né, em heróis, em mártires, né, quando eles se matam ou são mortos pela polícia, para eles é muito importante que o nome seja divulgado, né, então ele se torna um herói para esse grupo. É claro que esses grupos, imagina, esse grupo que instiga, planeja, recruta, né, para fazer massacres, eles sabem muito bem quem cometeu o massacre, né? Então, não é a imprensa que vai contar para eles o nome dessa pessoa. Nos fóruns deles, eles vão falar, eles vão saudar o cara com o nome, com fotos, como se fosse um herói, né? Então, isso é um pouco limitado, né? Achar que isso vai impedir que ele seja transformado em ícone, né? Ele vai ser transformado em ícone de qualquer jeito por aqueles grupos. Mas para pessoas jovens, principalmente, que estão fora, ainda estão fora daqueles grupos, né? E a radicalização desses jovens, o recrutamento desses jovens acontece muitas vezes através de outros massacres. Então, você tem um massacre, isso daí inspira um jovem que está deprimido, né? Que não tem vida social, né? Que já frequenta grupos assim, de ódio, mas ainda não está totalmente radicalizado, mas que, de repente, já pensa em, pô, eu quero fazer alguma coisa na minha vida, né? Eu quero me transformar em herói, mas, ao mesmo tempo, a minha vida não vale, então eu quero me matar também, né? Então, aí ele é instigado, né, justamente por esses grupos, a se matar, mas antes matar o máximo de pessoas possíveis. Então, isso tem mudado muito, né? Eu vi tanto a Globo quanto o Estadão, né, que são dois dos maiores veículos, né, da mídia brasileira, né, da mídia Estadão, dizerem que não vão postar fotos, né, do assassino, nem falar seu nome, nem nada. Né, isso vem mudando a cada ano, como eu falei. Eu acho que um ponto que foi muito importante foi o massacre em 2019 na Nova Zelândia, não sei se vocês lembram, né, que foi um homem, né, branco, neonazista, que entrou em duas mesquitas e matou 50 pessoas. Só que o que ele fez de diferente, né, porque massacres assim, infelizmente, são comuns, foi que ele acoplou uma câmera nele, e ele filmou, ele transmitiu parte do ataque ao vivo, numa live no Facebook, né? Então, imagina, tudo que o cara quer é ser uma atração. E aí, isso, as pessoas entenderam, né, que, pô, o cara que filma um ataque ao vivo, ele quer muito que falem dele, né? Então, na Nova Zelândia, a primeira-ministra falou, olha, de mim vocês não vão ouvir o nome, né? Eu não vou pronunciar o nome do cara de jeito nenhum. Né? E aí vários jornais, né, a mídia seguiu isso, e até quando, porque o cara não morreu, o cara não se matou, né, no julgamento dele, a foto dele apareceu borrada, né, justamente para que não vissem quem ele é, por mais que ele fosse maior de idade, né? As plataformas foram muito, muito cobradas, né, plataformas como Facebook, né, YouTube, Instagram e tudo mais, foram muito cobradas para tirar todas as imagens que tinha dele, né? Porque o cara tinha deixado um manifesto. Imagina, se ele fez uma live, imagina quantas vezes esse vídeo da live circulou, né? Então, as plataformas foram muito cobradas para retirar, para remover todo esse conteúdo. O que, obviamente, é o que deveria ser feito, né? Eu me lembro muito bem de 2014, que a gente não fala mais o nome, né? Mas na época a gente falava que era um incel, né? Que também deixou um manifesto de muitas páginas. Ele cometeu um massacre na Califórnia, né? Era filho de pessoas ricas, né? E mesmo assim, estava revoltado com a vida, porque tinha 22 anos e era virgem, né? Então era um celibatário involuntário.
Então, ele ficava revoltado e ele odiava, o passatempo dele era ficar vendo as interraciais, por exemplo, na praia ou nas praças, e ficar falando, pô, por que que essa mulher, né, loira, branca, linda, sai com esse negro e não sai comigo, né? Porque, claro, que os caras são racistas também. Então, o massacre dele foi o que popularizou o termo incel, né? Tanto que hoje esse termo é mais comum ainda do que quando a gente fala de masculinistas, né? Mas é tudo a mesma coisa. Eu me lembro que muitos anos depois, você ainda encontrava vídeos do cara, sabe? Vídeos do cara, tipo, falando, filmando e tal. Esses vídeos, eles são usados como inspiração, eles são usados para iconizar o cara. E aí você entrava no YouTube, né? Escreve o nome dele, você encontra ainda vídeos dele. Como que isso é possível, né? Então, realmente, tem que cobrar as plataformas, tem que mudar o jeito da gente noticiar mesmo, né? Para mim, é um tema muito polêmico, porque eu também acho que a imprensa, né, a mídia, tem que noticiar. Não adianta nada esconder de jeito nenhum, né? Quanto mais a gente esconde, menos a gente sabe, né? E também isso não vai fazer com que eles desapareçam. É tipo racismo, misoginia, né? Vamos parar de falar disso que vai desaparecer. A gente sabe que não é assim que funciona. Então, os massacres vão continuar a gente falando deles ou não. Só que eu acho importante, eu acho fundamental noticiar. A gente tem que saber o que está acontecendo, né? E também um massacre dessas proporções, né, com crianças, não teria como não vazar. Imagina que ninguém quisesse falar do massacre. O que, sinceramente, eu acho ridículo. Né? É notícia, tem que ser noticiado. Como que você vai esconder isso? Né? Então, de qualquer jeito, Blumenau inteira estava falando disso. Né? Blumenau inteira vai falar disso durante um bom tempo. Né? Imagino como o pessoal está em pânico lá, né? Principalmente o pessoal que trabalha em escola, né? Em creche, pais e mães de crianças, as próprias crianças, né? É uma coisa horrível. Então, ontem, eu não passei muito tempo na internet, né? Porque eu estava super ocupada também, né? Ontem mesmo, por coincidência, eu já tinha marcado né? E o Programa de Proteção à Defensora dos Direitos Humanos, aqui do Ceará, do qual eu faço parte, né? Já tinha marcado uma reunião na UFC, na Federal do Ceará, onde eu dou aula, justamente para falar de massacres, que já era uma reunião marcada com bastante antecedência, né? Então, eu tive que sair à tarde para participar dessa reunião, porque, afinal, a UFC, simplesmente por eu trabalhar lá, né, é alvo de muitas ameaças também, né? Então, a gente sentou, conversou, a gente já tinha tido uma reunião em fevereiro de 2020, né, com a Superintendência de Segurança, né, e infraestrutura da UFC, mas aí, como veio a pandemia, a gente não avançou, né, porque não precisou também, porque não teve aula, né, presencial durante quase 2 anos. Mas é importante que a gente fale disso, né, eu acho que isso deveria ser uma pauta em muitas universidades, né, principalmente as universidades que estão sendo ameaçadas, que são várias, né. Ontem mesmo eu fiquei sabendo do caso da Federal Rural do Rio de Janeiro, né, que tem recebido várias ameaças, várias alunas, né, tem recebido ameaças, então o pessoal está em pânico também, são ameaças do tipo, muitas patéticas, né, e ridículas, mas desse tipo, se você não quer morrer, se junte a nós. Então, já está nesse nível de recrutamento, né, de ameaça. Então, realmente precisa sentar, precisa conversar com a segurança, precisa pensar em protocolos de segurança, o que fazer, né? Na UFC, é bem problemático, em várias universidades também, mas a gente precisa conversar sobre isso, e é que a gente não tem câmeras de segurança, né? E câmera de segurança é que nem, né, o superintendente falou, que ele realmente gostaria de viver num mundo em que as universidades fossem completamente abertas, não tivessem muros, né, não tivessem grades, nada, estivessem
totalmente integradas à comunidade, isso seria o ideal. Mas a gente não vive nesse mundo, né? Então, a gente vive num mundo em que homens... Travou a professora Lola e a perguntar para ela se, sobre a presença de policiais nas escolas, né, Rovai, que tem sido aí, sempre que acontece uma tragédia desse tipo, um massacre, a Lola voltou, deixa eu subir aqui. Lola, você deu uma travada, estava falando, né, infelizmente a gente não vive num mundo onde as escolas podem ser abertas, sem grades, sem muros, e sempre que acontece um massacre desse tipo, uma tragédia desse tipo, vem aí o debate de colocar polícia armada nas escolas e também agora a redução da maioridade penal. Você acha que tem que ter polícia armada nas escolas? Olha, esse tema é muito polêmico, né? Claro, a gente sabe que, em geral, a polícia, do jeito que ela é treinada, ela não se opõe tanto, né, a atiradores, né? Quer dizer, tem muitos pontos em comum com atiradores, infelizmente, com a ideologia, né, de ódio bolsonarista. Então, a gente precisa ter uma polícia treinada para direitos humanos também. Porque o que adianta ter uma polícia armada, né, que vai prender, né, um estudante com maconha? Não é para isso que a polícia deveria estar na porta da escola, né? Mas, ao mesmo tempo, é preciso policiamento, né? Quer dizer, é preciso policiamento, pelo menos, assim, em todo lugar, né? Eu acho que é preciso policiamento, assim, a gente se sente mais seguro. Na esquina da UFC, tem um camburão que fica lá, né? Já faz alguns anos, num certo horário. Então, só a presença daquele camburão numa esquina, né, da Avenida da Universidade, 400 de Maio, isso já impede, né, várias pessoas de agirem. Assaltos, né? Assaltos simples. A gente não está falando de massacres, né? Mas já traz mais segurança para toda a comunidade, né? Eu acho que isso é óbvio. Então, tem vários projetos, né? Eu estava lendo também que tem uns 10 projetos de lei que já foram apresentados, né, na Câmara de Deputados só este ano, né, relacionados a segurança em escolas, creches, né? Vai ter que entrar a universidade nisso também, porque as universidades não estão longe, né, de acontecer algum tipo de massacre também. Instituições de ensino, eu acho que em geral. Só que a maior parte desses projetos é justamente para isso, né? É para detector de metal, né? Para câmeras de segurança e tal, que, sinceramente, eu também acho que é necessário, né? Do jeito que está, eu acho que é necessário, sim. Né? Agora, tem o César falando, menos polícias, mais assistentes sociais, psicólogos e sociólogos. Eu acho que, no caso da escola da semana passada, que era um aluno mesmo da escola, faltou, ficou claro que faltou assistência psicológica, faltou, né, assistente social. Mas, no caso, por exemplo, da escola de ontem, o assassino pulou o muro. Então, se tivesse ali mesmo se tivesse um policial, não sei, será que ele teria evitado ali esse massacre? É muito complicado, né? Também um psicólogo não teria evitado, né, que esse cara, né, que não tinha nada a ver com a creche, cometesse o massacre. Mas é claro que a gente é a favor de psicólogos em escolas, né, de assistentes sociais, de toda. Tem um projeto só, parece, né, desses 10 projetos, que é relacionado à educação, que isso é fundamental, né, porque. Você ter detector de metal e câmera pode servir para você... Bom, detector de metal é importante, né? Para impedir que algum aluno entre com uma arma, né, branca ou de fogo. Mas câmera é justamente para solucionar, para ajudar a resolver crimes, né? Não é uma coisa preventiva. E a gente precisa de uma coisa preventiva mesmo, que é a educação, né? Então, tem um projeto de lei, que parece que é uma deputada do Amapá, né, Goretti, professora Goretti, do PDT do Amapá, que está relacionada à educação. Então, ela quer uma campanha de conscientização e de educação de pais nas escolas, por exemplo, né, pais, ao contrário de guerra. Isso eu acho super importante, né, que a gente tenha campanhas, que a gente tenha conversas com os alunos, né, que os alunos tenham espaço para diálogo, né, para poder conversar sobre várias coisas, justamente sobre
sobre o que eles estão vendo na internet também, né? Sobre esse tipo de recrutamento, sobre a cultura de ódio, que é muito forte, né, na internet. Os pais também precisam conversar com os filhos, não tem como, né? Não tem também como só deixar essa responsabilidade para o Estado, né, e para as escolas. A gente viu, por exemplo, que no caso anterior, né, da Vila Sônia, em São Paulo, pelo que eu li, a escola, a primeira escola, né, que não foi a escola onde cometeu o massacre, onde houve o massacre, do adolescente de 13 anos, ela agiu corretamente, né? Ela chamou os pais, ela sabia que o garoto queria cometer um massacre, né, porque o garoto já tinha mostrado como ele idolatrava massacres, né? Ele já tinha mostrado fotos, imagens para outros alunos, já tinha falado disso, né? Ele já tinha ameaçado de morte um outro aluno, um colega dele, de 12 anos, né? A mãe dele, a mãe desse outro rapaz, viu a ameaça, né? E fez a coisa certa também, que foi comunicar a escola, né? Assim que ela viu no celular do filho, que foi uma semana depois, né? Mas ela comunicou a escola, né? E tudo isso foi pelo menos um mês antes do massacre em si, né? A escola chamou os pais, fez uma reunião com eles, tudo registrado em ata, né? E o pai fez pouco caso, né? O menino já tinha feito imagens dele com arma, né? Porque o pai tinha arma em casa, arma de fogo, né? E o pai fez pouco caso, falou que era normal, que era assim mesmo, né? Não fizeram nada. A escola, ela fez a coisa certa. Ela falou, bom, o menino não vai poder entrar aqui até ter um laudo né, de psiquiatra dizendo que ele não vai cometer um massacre, né? Que ele pode conviver numa sociedade, né? No caso, na escola, né? Que ele possa continuar frequentando as aulas. Enquanto isso, ele não vai entrar, né? A escola fez isso. Aí, o que os pais fizeram? Entregaram só um laudo preliminar, né? Ficaram revoltados com essa condição, né? Que o menino teria que continuar as aulas só em casa enquanto não resolvesse esse problema. E os pais conseguiram transferir o filho para essa escola. Aí, uma semana depois, houve um massacre na outra escola, né? Na Tomazina. Então, também tem que ver como que essa facilidade tão grande, né, de um menino que já está apresentando todos esses problemas, simplesmente ser transferido para outra escola, né? E ele não vai desistir da ideia de cometer massacre, ele só vai transferir o local, né? Então, isso realmente tem que ser visto com muito mais seriedade, né, pelos órgãos públicos também, né, para que tenha comunicação entre as escolas também. Né? Exato. Com certeza. Deixa eu ler aqui o superchat do José Leite Júnior. Lola, lucidez e firmeza no front por uma humanidade melhor. Abraços cordiais deste cearense. É isso aí, né, Lola? Na batalha aí há muitos anos contra esse discurso de ódio, né? Esse crescimento aí desses... Obrigada, Leite. Meu colega na UFC. Ah, que legal. E a Nice Souza fala, viu, o batalhão de polícia ficava a 4 quilômetros da escola, que é particular, e tinha um guarda pago na entrada. Nada amedronta esses fanáticos. Pois é. Lola, queria te agradecer. Espero que... Lola, querida, quero ir para o Ceará para te dar um beijo. Eu também quero ir para o Ceará. Isso. Não, tomar cervejinha gelada. Só assuntos. Não vou jogar xadrez com o maridão, porque eu não sou bom disso. Vamos lá, vamos lá. Todo mundo é bem-vindo aqui. Muito valeu, obrigada, viu, Lola? Foi bom. Tá bom. Beijo, tchau, gente. Abração. Valeu. Olha só, a gente está aqui já com uma aula que acabou de sair da entrevista com o Lula. Vamos ouvir aí o que ele tem a nos relatar dessa parte com os jornalistas. Oi, Rovai. Oi, Dri. Oi, gente. Comunidade, tudo bom? Tudo bem. Ó, tá aqui, ó. Credenciada da Fórum. Gente, Brasília é uma maravilha. A entrevista acabou meio de 20, 15 minutos depois, já estou aqui em casa para contar para vocês como foi. Eu mandei algumas imagens, né, algumas respostas do presidente, fotos lá da entrevista a quente. Ó, foi uma entrevista para... Só tinha gente estrelada lá.
mídia progressista, mídia conservadora, mídia liberal. Então, realmente, estava o primeiro escalão da imprensa aqui de Brasília. Importante, no final da entrevista, quando já estava todo mundo levantando para ir embora, o Lula pediu a palavra mais uma vez para dizer: a partir de agora eu vou dedicar mais tempo para conversar com a imprensa. Então, irei conceder entrevistas aos principais veículos do país. Vai, pode pedir, pode botar na fila. Imagino que depois... Eu vivo cutucando meu amigo Zé Crispiniano lá, já estamos na fila. Na fila a gente está, Mauro. Depois da volta da China. Bom, a entrevista começou um pouco depois das 10 da manhã, um pouquinho atrasada, e foi até... era para ter ido até meio-dia, até 11h30, foi até... esticou-se até meio-dia. O presidente estava bem-humorado, e teve alguns temas importantes. Caceteou os juros de novo, né? É um mantra do presidente, né? Disse que os juros de 13,5%, essa taxa de juros é incompreensível para o país. Nós precisamos encontrar um jeito de reduzir a taxa de juros. Diz que não vai ficar batendo boca com o presidente do Banco Central, mas que a taxa de juros precisa ser resolvida de qualquer maneira. Ele disse assim: é humanamente inexplicável a taxa de juros de 13%, na verdade até mais do que isso, né? 13,5%. Juro real de 8,5%, é isso? O Brasil tem a maior taxa de juros real do planeta, 8,5%. Vocês imaginam o que é ficar em casa deitado na rede, deixando a sua graninha, no caso a sua granona, rendendo a 8,5% reais ao ano. É impressionante, você dobra em 5 anos o seu capital. Aí ele diz: não é possível a economia funcionar. E não é o Lula que está dizendo isso. Qualquer empresário que vocês entrevistarem daqui para frente vai dizer. Então, esse foi um tema central, como tem sido nas entrevistas e falas do presidente. E aí teve uma certa dificuldade, ali uma certa confusão em relação a esse tema, porque não ficou muito explícito a posição dele em relação à meta da inflação, que é um elemento decisivo para determinar a taxa de juros. Quanto menor a taxa de inflação, em tese, maior precisa ser a taxa de juros para conseguir desaquecer a economia e conquistar essa meta da inflação. A meta de inflação do Brasil hoje é absolutamente irrealista, 3,5% ao ano. É uma meta feita para ter taxa de juros desse tamanho. Então, a questão da revisão da taxa de inflação é um tema crucial. Imaginava-se que na reunião... E quem define essa taxa não é o Banco Central. Quem define a meta de inflação é o Conselho Monetário Nacional, onde o governo tem maioria. Esperava-se que na reunião de março seria revista a taxa de inflação, mas Haddad, Tebet e Campos Neto passaram boa parte da reunião num longo almoço e não se mexeu. Agora tem reunião em junho de novo. Em tese, a reunião de junho define a mudança da taxa para o ano que vem. Mas se mudar a meta de inflação para o ano que vem, evidente que terá repercussão sobre a taxa de juros desde já. E o presidente deu uma declaração que causou confusão, né? Os jornalistas todos fizeram ali uma conferência no final, inclusive com o Paulo Pimenta, para entender exatamente o sentido do que o presidente disse. Ele disse: se a meta de inflação está errada, muda-se a meta. O Paulo Pimenta interpretou que isso não quer dizer que vai ser mudada a meta agora na reunião de junho, que isso vai ser um assunto para ser discutido quando voltar da China, mas de qualquer maneira o presidente Lula deu a entender que os dois votos dos três do governo, o Conselho Monetário Nacional, podem diminuir a meta da inflação. Um tema, fui brindado com uma pergunta, eu não, a Fórum, né? Então, fizemos uma pergunta, foi a segunda pergunta, a primeira foi a da Júlia do Alib, do G1, exatamente sobre a inflação. A segunda foi a minha sobre a questão, uma das questões cruciais nesse momento do governo, que é a reforma do ensino médio. Eu fiz uma pergunta para o presidente e ele deu uma resposta, não enrolou não, deu uma resposta incisiva, porque o movimento de professores e estudantes está exigindo a revogação da reforma do ensino médio. O ministro Camilo Santana, quando anunciou ontem, né, a suspensão, disse que é apenas uma suspensão provisória e que vai voltar, que a reforma será implantada. E eu perguntei para o Lula, falei: presidente,
E aí? Né? Tá, há uma insatisfação muito grande com... foi um momento de tensão ali, mas é isso, né? A gente é pago para ser jornalista para tensionar, né? Não é para contar piada. E aí falei, presidente, há uma insatisfação grande com a presença das fundações privadas, especialmente as fundações de bancos na cúpula do Ministério da Educação, e aquela que é uma base política eleitoral do seu partido, do seu governo, que são professores e estudantes, que era a revogação. Quando o ministro disse, falou em suspensão, esse movimento entendeu que era o primeiro passo para a revogação, mas depois ele disse que não, que vai voltar. Qual é a posição efetivamente do governo? E aí ele foi taxativo. Vai ser implementada a reforma do ensino médio. Foi bem impactante. E aí fez uma afirmação a mais. Ele disse, ó, a comissão de transição, lá atrás, recomendou ao governo a implantação da reforma do ensino médio e é isso que o governo está fazendo. Disse, nós vamos discutir, vamos aperfeiçoar, vai ter reunião com a UBS, com a UNE para discutir isso, mas vai ser implantada fazendo alguns ajustes. Eu conversei a caminho daqui com o Daniel Cara, que participou da comissão de transição, e ele falou, ó, acho que andaram informando mal o presidente. Não foi isso que a comissão de transição decidiu. A comissão de transição não recomendou ao governo a implantação da reforma do ensino médio. Ao contrário, recomendou a revisão da reforma do ensino médio. Essa foi a recomendação. Então, ele falou, acho que o presidente foi mal informado por alguém em relação a esse aspecto. Que mais que ele falou? Ele deu uma frase muito forte, né, dizendo esse governo não vai fracassar. Ele foi muito assertivo em relação a isto. Outra coisa, você procura aí outras coisas, a gente pode passar um vídeo dele aqui, um trechinho de um vídeo de alguma resposta, aí você já vai buscando. Vambora, manda ver. Guilherme, se pudesse... Porque eu estou para casar. Nunca mais um operário vai poder tirar dentro da República. E agora eu posso dizer para você, eu não vou fracassar. Eu vim a presidência para isso, para que o Brasil tenha sucesso. E o sucesso do país depende do sucesso da competência do governo, que é composto por 37 ministros e composto por batalhão de gente nesse país que trabalha pelo sucesso. Esse é o nosso compromisso. O resto tudo fica para trás. É isso aí. Vocês estão vendo? Deixa eu contar uma curiosidade. É esse momento. Oi? Foi exatamente esse momento que ele fala, não vou fracassar. A entrevista começou com o Paulo Pimenta falando. E foi bem interessante, foi um momento bem descontraído da entrevista, contar um pouco do bastidor. O Paulo Pimenta falou, ó, eu sei que tem havido erros de comunicação do governo. O responsável sou eu. Aí todo mundo morrendo da risada. Falou, o presidente brinca comigo que eu, às vezes, sou mais deputado do que ministro. Acho que é assim, estou aprendendo, gente. Estou aprendendo nessa função, tenho cometido erros, vou cometer. Foi um momento de grande descontração, todo mundo deu risada. Até depois da entrevista, falei para ele, falei, ministro, quem tem capacidade de autoironia mostra que tem estabilidade emocional. Foi bem interessante, ele deu risada, foi realmente um momento bem expressivo. Outros temas, STF. Tem muita gente precipitada. Quem escolhe sou eu e farei a escolha que achar conveniente. Tem muita gente boa e preparada. Aí ele disse, não tem data e não tenho pressa. O nome que indicarei fará jus ao povo brasileiro. A Basília Rodrigues, da CNN, fez uma pergunta interessante para ele, que foi assim, presidente, o senhor vai continuar falando do Moro e do Bolsonaro ou chega? Ou isso é página virada? E aí também foi uma resposta bem humorada do Lula. Ele falou, Pimenta, tem me orientado a não falar nesses nomes que você falou. Todo mundo rachou o bico, não é? É, o que eu nem no coiso, nem na coisa. Foi muito divertido. Né? O que eu preciso é falar do futuro e do que vamos fazer daqui para frente. Vamos fazer coisas novas e vamos retomar o crescimento industrial para voltarmos a exportar manufatura. Ele falou muito isso. Ele falou que os 100 dias foram 100 dias de colocar de pé aquilo que foi destruído durante... no pós-golpe, especialmente no governo Bolsonaro. Então,
Então, Minha Casa Minha Vida, é, o Bolsa Família e outros programas sociais. Ele falou, esta página acabou. A partir dos 100 dias, é o governo do novo. É o governo dos novos programas, é o governo... É o que eu achei o tempo todo, viu, Mauro? As pessoas ficavam muito críticas. Mas ele não está anunciando nada de novo. Quer dizer, ele está resgatando aquilo que tinha ficado, sido destruído. Enquanto isso, as equipes estavam elaborando ou afinando propostas novas. Parecia meio óbvio, né? Eu fiquei sabendo de coisas muito interessantes. Por exemplo, tem um projeto do Ministério da Cultura que é uma farmácia popular das livrarias. O governo iria, por exemplo, é uma coisa que me pareceu muito legal. O governo vai fazer livros em grandes quantidades, mano, para vender a preços módicos, então, clássicos e tal. Então, você imprime, ao invés de você imprimir 1.000, você imprime 100.000, 150, e vai transformar as atuais livrarias de rua que estão fechando e tal, também em livrarias populares, né, com espaços para ver. É um projeto absolutamente novo que redinamiza a indústria editorial, né? Estou falando de uma área que é a minha, evidentemente, né? Sim. Eu acho que vai vir uma coisa nova por aí. Sim. Olha, nesse tema do que vem pela frente, foco total do presidente na questão da economia, no desenvolvimento econômico, ele está acreditando fortemente que a economia vai bombar, né? Ele disse, eu ainda não estou usando a expressão espetáculo do crescimento. Ele tirou um sarro, né? Porque falou lá em 2005, quando eu falei do espetáculo do crescimento, vários jornalistas, e aí a Vera... Magalhães. Vera Magalhães, que estava lá, ficou vermelha, né? Tiraram sarro da minha cara, dizendo que eu estava alucinado e tal, e a gente viu o que foi, né? Vera Magalhães só enterrando a cabeça ali, né? No livrinho de notas. E falou, não estou ainda falando em espetáculo do crescimento, mas a economia vai crescer e o nosso foco, a partir de agora, é no fortalecimento da indústria. O Brasil precisa começar a exportar manufaturados com valor agregado. E aí ele fez duas afirmações que me parecem bem importantes. Primeiro, não vai ter privatização. Não vai ter. Nós queremos dinheiro estrangeiro para novos negócios, para novas indústrias. O capital estrangeiro não é bem-vindo no país para comprar o que já está construído. Nós não precisamos disso. E disse a mesma coisa em relação à China. Disse que na viagem para a China com Xi Jinping, ele vai dizer isso para os chineses, né? Vai dizer para os chineses que o capital chinês é muito bem-vindo no Brasil para ajudar. Quero que os chineses entendam que o dinheiro deles é muito bem-vindo, mas não para comprar nossas empresas, e sim para fazer novos investimentos. Achei que foi muito marcante esta fala dele também. Ele falou que o maior desafio do seu governo será a reforma tributária, acho que vai ser um desafio ainda maior do que o arcabouço fiscal, que será o nosso maior desafio. O Congresso falou, mas como temos uma boa base de articulação no Congresso Nacional, creio que aprovaremos, porque nossa articulação é com o Congresso. Mas diz que é importante olhar para o relator da reforma, que é um deputado federal do PP, aparentemente. Acho que o Lira já escolheu. Ele falou, vocês têm que cobrar ele para que ele obedeça o nosso projeto. Ah, Aguinaldo Ribeiro, parece que será ele o relator. É isso aí. Aguinaldo Ribeiro deverá ser o relator. Do PP deverá ser o relator. Ele falou, a fidelidade do relator. Ribeiro, que é um deputado muito experiente, já foi líder da bancada do PT, era, inclusive, cogitado para ser candidato, tentou ser candidato à presidência da Câmara quando o Lira disputou. Não é alguém, digamos assim, do baixo clero, longe disso. Uhum. Acho que é isso, ele falou também. Perdão, desculpa. Mais alguma coisa? Sim, para encerrar, ele falou sobre a viagem dele à China e a guerra à Ucrânia. Né? Disse que a China vai ter um papel fundamental para ajudar na construção da paz, e ele disse, nós não concordamos com a invasão da Ucrânia, mas não concordamos
que os Estados Unidos e a União Europeia tenham entrado na guerra como entraram, sem esgotar a possibilidade de negociação. Ele fez uma imagem interessante, disse, olha, a paz é mais complicada do que a guerra. Fazer a guerra é um ato insano, mas é um ato único. Depois que a guerra começou, costurar a paz é muito mais complicado. Ele falou, ó, é a mesma coisa com uma greve. É fácil decretar greve. Ele falou, ó, é fácil o dirigente sindical, referindo-se a ele, né? O pessoal vem falar no ouvido, vamos para a greve. Aí o dirigente sindical vai lá, vai na assembleia e fala, é greve. E depois, para encerrar a greve? É muito mais complexo do que começar. Então, ele disse, ó, nós vamos fazer esse grupo, falou da China, falou da Índia, do Brasil, para fazer essa articulação, disse que o presidente francês está indo para a China também, não junto com ele, mas está indo para a China. Está lá. E achei interessante, ó, Putin não pode querer ficar com o território da Ucrânia. Ele falou, ó, mas nós não vamos discutir a Crimeia, ou seja, ele está dando que a Crimeia continuará incorporada à Rússia. Da mesma maneira, o Zelensky não pode querer colocar bomba na fronteira com a Rússia. Né? E aí, então, ele acha que amadureceu, que agora há amadurecimento depois de um ano de guerra para estabelecer o processo de paz. Acho que são esses os aspectos centrais da entrevista. Eu vou agora... Vai ser na feira, daqui a pouco na fora, né, Mauro? Já vou fazer, acho que mais de uma. Né? Vou fazer mais de uma, porque a gente tem vários... vários vídeos. Fica melhor, é verdade, você tem razão. É. Tá bom? Vou dar uma recortada nisso. Legal, valeu, Mauro. Obrigado. Parabéns aí. Que bom que nós hoje pudemos fazer perguntas. Foi legal. É sempre assim, né? Quem não faz pergunta fica chateado, fica bravo, fica irritado, vai tirar a satisfação do Crispiniano depois. Quem faz só vai, só corre para o abraço, né? Agora com o Crispiniano, agradece. Isso, porque nós somos um veículo de mídia progressista. Abre veículo de mídia tradicional liberal e tradicional conservador. E assim, liberal, na verdade, às vezes... Liberal na economia, todos são. Uhum. A única coisa que diferencia é se nos costumes um é mais liberal, outro é mais conservador do lado de lá. Aqui nós é progressista dos dois lados. E o Crispiniano, achei que ele foi bem equilibrado. Ó, o G1 fez pergunta, Fórum fez pergunta, Metrópolis fez pergunta, a Record fez pergunta, o Nexo fez pergunta... que é, né, uma mídia bem, bem pequena, mas fez pergunta também. Então, acho que ele conseguiu distribuir de maneira equilibrada para esse composto complexo de diferentes mídias que estavam lá. Achei que foi bem equilibrada essa distribuição dessa vez. Legal. Legal, Mauro. Ainda temos Fala Rovai aqui, temos Luca indo para a escola também. Exato. Eu me despeço. Um beijo para vocês. Boa Páscoa também. Volto. Fique ligado na programação da TV Fórum aqui no feriado, com várias entrevistas. E agora, Fala Rovai! Fala Rovai, o editorial do Fórum 11:30. Queridas, queridos e queridos, estamos disputando lá no Prêmio IBEST. Para ser indicado, estamos em 11º lugar, precisamos dar aquele empurrão, tá? Então, se está vendo gravado o vídeo, o Guilherme vai colocar lá na descrição o link. E aqui, enquanto eu estou falando, ele vai jogar o link para você votar bastante. Vota todo dia, para dar uma força e empurrar fora para chegar entre os 5. Estamos em 11º. Não tá bom. Nós queremos mais. Hoje eu vou falar de quem dá a Vênus platinada do Jardim Botânico, aquela que desfilava pela comunicação brasileira, onipotente, onipresente, não olhava sequer para os lados, porque ela era absoluta. A Globo, absoluta. É, em 1989, por exemplo, quando... ela manipulou a edição do debate entre Lula e Collor de maneira grosseira, com depoimentos hoje de várias pessoas que participaram daquele episódio, algumas já mortas, inclusive, como Armando Nogueira, que na época era diretor de jornalismo da Globo. Ela tinha 80% de audiência na hora do Jornal Nacional. As novelas da Globo batiam 90%. Tinha gente lembrando aqui
O Cher do Vale Tudo, aquela novela que fez sucesso, era esse, 90%, pasmem. O que, que está acontecendo com a Globo, que agora está demitindo dezenas e dezenas de jornalistas? Eu acho que esse número deve ser exagerado, mas tinha gente falando em 700 funcionários sendo demitidos nesses últimos dias. Seriam 700? Não sei, não sei, 50, 700, mas vários jornalistas mais velhos, inclusive, está fazendo um debate, será que é etarismo da Globo? Eu, sinceramente, eu acredito em etarismo, sei que existe, sei que há hoje uma preferência, principalmente no jornalismo, para contratar mais pessoas mais jovens, porque estão mais familiarizadas com as novas mídias e os novos recursos do que as pessoas mais velhas. Eu sou da opinião que é preciso mesclar experiência e juventude. Na Fórum, a gente faz isso muito bem, né? Temos jornalistas mais antigos, mais velhos, e jornalistas mais jovens. Cada um tem seu espaço na grade aqui dos recursos humanos. Mas talvez não seja esse o motivo que está fazendo a Globo mudar. Ela está demitindo pessoas que ganham mais. E quem ganha mais é que está mais tempo na casa. Já que está mais tempo na casa, tem salários mais altos. Se essas pessoas topassem ganhar o mesmo do que o garoto que está entrando na redação hoje, provavelmente não, certamente, eles ficariam. Mas o que está mudando? A gente já falou um pouco aqui no Fórum, no Fórum 11 e meia, mas você que está me vendo no Fala Vai, talvez não tenha pego aí boa parte dessa conversa que a gente teve com a Zen e com o Miro. Eu vou tentar ser rápido aqui e traduzir algumas coisas. A gente o que está mudando é um ciclo. A Globo vem em processo de queda, eu estou dando o exemplo das audiências do Jornal Nacional, hoje elas não chegam a 25%, há 30 anos ou mais, ela vem perdendo espaço. Perdendo espaço para quem, cara? Para a internet, para mídia progressista, no caso nos outros, entre outros tantos sites desse ecossistema, para a mídia de extrema-direita que não quer mais saber da Globo, então boa parte dos fanáticos de extrema-direita da seita bolsonarística não assistem nada na Globo, Globo lixo, e também para o streaming, né? Para os grandes streams como a Amazon, Netflix, que hoje ela tem a Globoplay, mas lá ela já não é tão gigante como ela era, e tão absoluta como ela era na mídia tradicional, nas mídias eletrônicas. O sistema Globo de comunicações tinha 80% do share da audiência. Hoje não, a Netflix é muito maior que a Globo. A Amazon é muito maior que a Globo. Ela vai ter que entrar num novo mercado, numa nova disputa. E ela está fazendo o quê? Ela percebeu que esse mercado é o mercado do futuro, dos próximos 30 anos, dos próximos 20 anos. E ela está fazendo o quê? Readequando a sua operação, deixando de gastar dinheiro com o telejornalismo da TV aberta e vai investir em compra de conteúdo, talvez alguns desses conteúdos, até sendo feito por esse jornalista do streaming, usando produtoras tal, para fazer que nem uma série sobre a Daniela, que foi assassinada, sobre o Garrincha, sobre os terroristas, sobre o que isso quer que seja. Ela vai fazer séries e vai tentar produzir esse tipo de conteúdo, ganhar espaço na mídia, na audiência brasileira, e também vender para outras empresas de comunicação no mundo esse seu conteúdo traduzido em espanhol, em inglês, em francês, e etc e tal. A Globo está morrendo, a Globo que nós conhecemos,
E está nascendo uma coisa mais próxima do que é, que está começando a ser o Globoplay. O canal aberto vai se tornar aquele elefante branco que ela vai carregar por um tempo. Mas ela não está mais disposta, não está mais disposta a puxar este calhambeque, né, com as notinhas do novo modelo. Então, ela vai diminuindo a carga que estava em cima e, por isso, demitindo muita gente. É uma mudança do jornalismo, é um novo tempo que surge, é um novo tempo onde nós outros teremos que também calibrar as nossas aqui, o nosso modelo de negócio, para usar um termo da administração, para poder enfrentar esses tempos. É por isso que, por exemplo, aqui na Fórum, estamos criando a Fórum Filmes, né, que já está com um documentário sendo produzido e que, se você puder ajudar lá no Benfeitoria, você clica Benfeitoria, Revista Fórum Golpe, vai cair no link onde você poderá contribuir para esse novo modelo, que será, sim, um pouco o modelo de futuro. Produções de qualidade, como vamos fazer pela Globo, pela Fórum Filmes, jornalismo por streaming, como hoje fazemos pelo YouTube. Espero que, no momento breve, o governo brasileiro perceba que tem que ter um streaming público para que veículos como a Fórum possam ocupar e que a gente possa falar com mais, um número maior de pessoas e monetizar melhor do que a gente monetiza no YouTube. É um novo momento, morre um tipo de padrão de jornalismo, morre uma emissora e nasce outra coisa, talvez usando o mesmo nome. Mas aquilo que conhecemos ficou para trás e já é história. Ah, sim, a Globo não faliu, mas o que a gente conheceu da Globo está morrendo aos poucos. E talvez, como disse o Azenho, esse dia 5 de abril, ontem, tenha sido o marco dessa morte desta velha Vênus Platina. Era isso que tínhamos para hoje neste Fala Vai. Beijos, beijos e beijos a todas, todos e todos. Oi, gente! Vocês sabiam que a Fórum foi a primeira a noticiar que teve gente do Exército dentro do Palácio do Planalto ajudando os vândalos do 8 de janeiro a fugir? Pois é, essa pessoa hoje se tornou testemunha oficial e só agora está sendo descoberta pela mídia convencional. Você que nos acompanha há muitos anos, não fica surpreso, né? Tivemos juntos no golpe contra a Dilma, na perseguição ao Lula pela Lava Jato e durante o pesadelo que foi o governo Bolsonaro. Então você sabe melhor do que ninguém, fomos alvos de ações na justiça muito custosas. Por isso, a Fórum Filmes pede a sua contribuição para fazer um documentário sobre o dia histórico do 8 de janeiro, com informações e entrevistas exclusivas. Da mesma maneira que já antecipamos essa testemunha-chave para todo o processo. O Renato Rovai, futuro cidadão honorário de Sinop, Adri De Lorenzo e toda a turma da Fórum, inclusive eu, contamos mais uma vez com a sua ajuda para poder apresentar esse trabalho. Quem não puder, mesmo que um pensamento positivo já nos ajude. Muito obrigado.